Opa! Bom dia! Obrigado a você, meu amigo, você, minha amiga, que me acompanha a partir de agora, aqui pelo SBT Xinguara. Hoje é quinta-feira, hoje que dia que é, Lourinho? Hoje é 9. 9 de julho de 2020. Tá feia a coisa, hein? Ó, vamos ver o que que tem no programa de hoje, gente, beleza? Galerinha lá do WhatsApp não, do Facebook, do YouTube, o WhatsApp é bom também. Galera, bora compartilhar o programa, tá? Pode compartilhar aí, tá bom? Deixa eu ver o que que rola no programa de hoje. Você venderia o seu voto? Tipo, cinquentinha. Você venderia seu voto, Lourinho, por 50 conto? Você que tá assistindo o meu programa, você venderia o seu voto por R$ 50? É a matéria que eu vou trazer daqui a pouco. Vamos ver a opinião da galera. E olha, períodos de férias, o período de férias chegou, mas devido à pandemia o brasileiro está com medo de viajar. Na verdade, não é com medo, ele não tem dinheiro para viajar, né? Eu quero ver. Coragem nós tem, nós não tem é grana. Eu sou corajoso nessas horas, ó, viu, Lourinho? Eu sou corajoso. Fala para mim, Celso, bora viajar? Bora, bora lá, né? Mas vai viajar com que dinheiro? Tá feia a coisa. E o delegado vai falar sobre as prisões e apreensão dos elementos acusados de roubos de celulares. E ainda, decreto flexibiliza regras em Parauapebas. Já estão facilitando? Já é? Que coisa, hein? E olha, moradores sofrem com o abandono lá do setor Frei Henri. É aquela que eu estive lá, Lourinho? Olha eu suado, olha lá. Ó, ó o apresentador subindo o morro. Aí, ó, ó. Olha lá, olha o apresentador. Subiu, olha, dá uma olhada. Jesus amado, por isso que o pessoal chama eu de gordinho, né? E olha aí, ó. Gente, não é que eu fui atrás da moita, aí é o caminho de passar. Aí é a rua, dá uma olhada como é que tá. Daqui a pouco eu vou trazer essa matéria para você, tá? E olha, acusado de ter matado a esposa em Conceição, foi apresentado na Superintendência da Polícia Civil de Redenção. Esse cara matou a mulher da facada na frente dos filhos. Uma violência brutal, uma coisa extrema, pelo amor de Deus. Fugiu lá para Vila Rica. A polícia descobriu que ele estava na Vila Rica, foi lá e buscou lá no Mato Grosso, né? E ainda, vou trazer para você também ocorrências policiais com o repórter. Aí, ó. É o William Pitondo. Gilfly Ferreira. Vou falar uma coisa pra você, viu? Tá difícil, ó. Pensa numa dificuldade, Lourinho. Mas tudo bem. Bora trabalhar então, né, gente? A partir de agora você fica. Esse aqui tá chiando também, Lourinho. Ó, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Essa TV aqui, acho que a única coisa que presta é o Celso Lima. Eu nunca vi desse jeito. O microfone sem fio deu pau. Esse aqui que eu tô usando tá dando pau. O outro que tá ali já deu pau. O outro que já. O Lourinho pegou o pau. Né? Não, tá complicado aqui. Tá feia a coisa. Né? Bora trabalhar? Bora trabalhar. Vocês da internet estão compartilhando o programa, por favor? Tá? Quem não compartilhar o programa de hoje é porque pula cerca. Tá? Ó, a mulher que não compartilhar o programa hoje é porque pula cerca. O homem que não compartilhar o programa queima a rosca. E aí, você acha que o pessoal vai compartilhar, Lourinho? Né? Aí o Lourinho chegou pra mim e falou assim: Celso, eu já tô dançando quadradinho de oito. E eu falei: Lourinho, é que o homem que faz o tal do quadradinho de oito já deu redondinho de quatro. Não, não tem Ele perigo, fica Jorge. esperto, que isso aí que isso não combina com a Não gente. rola, não. Eu não faria isso, Lourinho, eu tenho uma imagem a zelar, né? Agora você. Aí eu falei: Lourinho, você tem que zelar pela sua imagem. Lourinho falou: eu nem apareço na televisão, que imagem que eu vou zelar? Então fica aí, Negativo. né? Eu acho que o cara que faz esse tal, dança esse tal de quadradinho de oito, já deu redondinho de quatro. Eu acho. Você já fez isso, Lourinho? Tá? Bom, galera, é o seguinte, ó, bora começar o programa? Vamos lá? Então, daqui pra frente, até onde o microfone aguentar, eu fico aqui, beleza? Porque a esperança é que ele queime nos próximos 15 minutos. Se vocês disserem, essa mensagem se autodestruirá em 5 segundos. Missão impossível. Porque aqui tá quase uma missão impossível conseguir fazer um programa sem B.O. Né? Celso Lima.
o verdadeiro Ita Hunt. Missão impossível, fazer um programa de 2 horas sem ter um BO. Essa mensagem se autodestruirá em 5 segundos. Se você aceitar a... como é que é? Se você aceitar a missão, né? É bem por aí, tá? Piton do Pitbull tá pouco se lixando você. Bora trabalhar? O Fala Cidade, Missão Impossível, está no ar. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu falar para você o seguinte. Mandar um alô lá para a galera do restaurante Opção Caseira, a melhor comida caseira da cidade. Na hora de você pedir a sua marmita, já sabe, né? Restaurante Opção Caseira. Os telefones acabam de aparecer na sua tela. Dê uma ligadinha e peça a sua marmitinha. É a melhor comida caseira de Xinguara lá do restaurante Opção Caseira. Tá bom, gente? É isso aí. Deixa eu mandar um alô aqui. É, Guiomar do bairro Itamaraty, não manda áudio não, que eu não posso ouvir o áudio durante o programa, Guiomar. Deixa eu ver o que mais aqui. Bom dia, Celso, mande um alô pra mim, sou a Erlene da Nova Xinguara, amo o seu programa, muito obrigado. Eu fui na casa da moça, hoje a moça falou assim: Celso Lima, eu quero te pegar aqui dentro, eu tava na calçada. Eu fiquei todo feliz. Deixa eu ver o que mais aqui. Bom dia, meu amigo. Eu não venderia meu voto de jeito nenhum. Tomara que o pessoal não venda também, né? Bom dia, meu amigo Celso Lima. Mande um abraço pra mim, sou sua fã. Um abraço pra você que é minha fã. Não tem seu nome aqui, mas continue aí me acompanhando. Mas põe o nome de vez em quando. Bom dia, meu amigo, como vai? Eu vou de carro. Hã? Eu subi a pé porque eu deixei o carro pra lavar. Aí, ó. Bom dia, meu amigo, como vai? Eu vou de carro. Eu vou de carro. Até gostaria de ter uma bicicleta para pedalar, mas não tenho, então eu vou de carro. Ficou boa a resposta? Ficou, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Celso, manda um alô para mim, estou aqui próximo a Xinguara, na Vila Água Fria, minha amiga Vânia. Ô Vânia, quando é que você vai vir aqui visitar a gente aqui no estúdio, né? Vem aqui visitar nós pessoalmente, não te conheço, vamos nos conhecermos. A Kelly, diz que é minha fã. Tudo bem, né, Kelly? Um beijo pra você, tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Manda um alô pra nós aqui, a Ana Maria Guiomar do Itamaraty. Valeu, um alô. Quem mais aqui? Bom dia, Celso Lima. Aqui é o Lucas de Rio Maria. Mande um abraço por trás pro Lourinho. Lourinho, o Lucas de Rio Maria tá mandando um abraço por trás pro Lourinho. Ei, Lucas, fica esperto que talvez sábado eu vou em Rio Maria e te dou um abraço por trás firme, ó. Ó, você, traduzindo isso que o Lourinho quis falar, Lucas, é que... ele te avisa, semana que vem ele vai estar em Rio Maria, no sábado agora, e aí ele se encontra com você pessoalmente para você dar aquele abraço por trás dele. Ele vai levar abração. É? Bom dia, Celso, queria saber quando vai sair o concurso público. Não sei. Não sei! Quando vai ser o concurso? Eles mudam aí, né? O dia que eu virar prefeito eu sei tudo. Tá? Deixa eu ver o que mais aqui. Celso, minha avó não sabe escrever e nem ler, por isso que ela manda áudio. Fala pra ela entrar no Mobral, né, supletivo. Procurar o colégio Sistema. Depois eu vou ouvir o áudio, tá? Depois eu ouço. Pode contar comigo, bom dia, pode contar comigo. Valeu. O filho da preta que tá falando isso aqui pra mim. Ontem teve uma moça que me pediu, várias pessoas, né? Me pediram cesta básica. Eu fiz um apelo aí pra uma pessoa e eu consegui ganhar a cesta básica, tá? Depois eu vou entregar pra moça aí a cesta básica. Aí ela fazendo selfie lá, lá. Faz, nós dois, vai, vai. Pera aí que eu tô fazendo pose pra selfie. Aí. Ao vivo, hein, meu papai? Sabe? Que matéria que vem primeiro aí, Lourinho? Ai, Jesus amado. O povo quer saber do concurso, presta atenção, aí ó. A Prefeitura de Xinguara, através da comissão organizadora do concurso público municipal, informa que diante da crescente disseminação da Covid-19 na região, a aplicação da prova foi adiada para os dias 19 e 20 de setembro desse ano.
A prefeitura reitera o pedido para que toda a população seja agente de contenção da doença, respeitando o distanciamento social. Tá? Eu li como Celso Lima, agora vamos interpretar esse texto como o Lourinho e lendo o texto aqui. A comunicado à prefeitura de Xinguara, através da comissão organizadora do concurso público, informa que diante da crescente disseminação chiclete da Covid... Como é que seria Pitbull lendo isso aqui, Lourinho, naquele dia que ele fala que ele tá com a língua presa? Sabe qual que foi essa interpretação, hein? Ah. Celso Lima de noite, essa aí. Ah, para com isso, não tem nada a ver. E como é que seria o Pitondo, o Pitbull, lendo ali? Põe o texto lá para ele, interpretando. A prefeitura de Xinguara, através da comissão organizadora... Eu tenho essa porra de língua, tá presa, meu louco. É uma coisa louco. Tem Laila lendo esse texto aqui também, Lourinho. Laila, ela tá aqui, daqui a pouco ela vai participar. Laila interpretando, lendo o texto. Mas tem como pôr o texto ali e deixar eu aqui? Aí, assim. Aí fica Laila aqui e eu lendo. Laila lendo. A prefeitura de Xinguara, através da comissão organizadora do concurso público. Seria assim, Laila, mais ou menos ou não? Tá me xingando ali. Ela mostrou um dedo pra mim que eu não sei. Quer dizer o dedo, Laila? Bora trabalhar? Bora. Então vamos lá. Primeira matéria, o que tem aí, Lourinho? Qual que é? Qual? Ah, tá. Você venderia o seu voto? Cinquentão. Bora negociar seu voto? 50 conto. Época de eleição, chega o cara, não chega? Oh, e aí? Como é que é? A família já acertou aí, vai votar? Como é que vocês já escolheram o vereador? Ah, não, vamos votar aqui, vamos votar no cara aqui. Tá. Então, seguinte, ó, quantos votos tem na casa aí? Aqui são 17, a família toda. É? Bora negociar aí. Vocês estão construindo ali, é? Eu mando descarregar aí 1.000 blocos, 1.000 tijolos, pode ser? Ô, gente, aí não é jogar um jogo limpo na política, né? Vamos saber a opinião do povo na rua? Eu fui pra rua perguntar pro povo, você venderia o seu voto? Confira as respostas aí, vai lá. Gente, quando eu falar pra vocês mal do Lourinho, vocês não ficam com dó não. Vocês viram o que esse cara fez agora? Cadê a matéria, Lourinho? Ai, meu Deus do céu. Vem, Laila, trabalhar aqui, vem. Vou pular, Lourinho tá lá, meu Deus do céu. É difícil. Não é fácil. Cadê o microfone, Laila? Você vai me dizer o microfone? Não é pra você ficar aqui enfeitando o estúdio, não, Laila. É pra você trabalhar. Tá? Jesus amado. Laila, eu acho que é tu que bagunça a cabeça do Lourinho. Tava tudo normal. Aí você chega aqui, ele fica chamando Jesus de Genésio. Não é eu, não. Não é não? Não. Então, tudo bem. Por favor, o que você quer falar hoje? Na microlens, mas vai falar aí, Lourinho? Tá sem imagem lá. Eu também, não tem jeito. Bora conversar? Vamos. E o que vai fazer final de semana? É, sábado eu vou trabalhar. Tá, domingo. E sábado à noite, o que você faz? Sábado à noite eu vou dormir. Só dormir, Laila? É. Ah, não acredito. Sério, sábado à noite Laila. Eu vou dormir. Tu não vai só dormir. Laila! Laila! Sábado à noite eu vou dormir. É. Tá sem namorado, Laila? Tá sem namorado, tem nada. Tem não. Nem com a morena bonita dessa, sabe, vai dormir. Oxe, mas eu vou dormir. Depois, né? O que foi, Lara? Tá olhando? O que foi, Lara? Nada. Tem namorado, Lara? Sério mesmo? Tem. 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 Qual o nome do infeliz? Não, quer dizer, do cara lá, qual é? Fala o nome dele pra gente. Fala aí. Não. Só pra mim, então, que eu não falo pra ninguém, não. De boa. Não falo, velho. Tu não confia em mim? Eu acho que ela não confia. Fala aqui pra mim. É a primeira letra do nome dele. Primeira letra do nome? Primeira letra do nome dele. Só a primeira letra. S. S. Hã? Sem vergonha. Matei. Ela namora o sem vergonha. S. Primeira letra. Matei ou não matei? Mas ele tá enrolando ou é pra casar? Ah,
Vamos ver daqui a um tempo. Você quer casar com ele? Se ele pedisse em casamento, você casaria com ele? Não, agora não. Tem muita coisa pra fazer, tem uma faculdade pra terminar. Isso ela quis dizer que você já dançou. Tá? Tudo bem. Tá no ponto aí, Lourinho? Aí. Então tá, agora não, volta aqui. Vamos falar da microlins. Sim, agora. Ah, a Lourinha colocou. Ah, põe na tela aqui o microlins. É. O que, que é o que vai acontecer no mês de julho? No mês de julho a gente está com as matrículas grátis de todo o nosso curso, a grade de todos curso. Todos os cursos? Sim, a matrícula está grátis, tá? O pessoal não paga a matrícula. Escolheu, nesse mês. Matriculou, não paga a matrícula? Exatamente. Caraca, qualquer tá curso bom, hein? Da nossa grade aí. E é curso tá pra caramba, né? Tem mais de 211 cursos, né? AD e também. Então fala aí, trabalha que tu ganha bem pra falar da microlins. Escola, vai lá. Isso aí. Então, gente, nesse mês de julho, matrícula grátis, tá bom? Pra você que quer se qualificar, que quer sair na frente, pode entrar em contato comigo no 991-388-90, que eu vou estar passando todas as informações. Nesse mês inteiro de julho, as matrículas estão grátis, totalmente gratuita. E assim, ó, qual é o seu nível de Excel? Destaque-se com a Microlins. Gente, hoje quem tem Excel se destaca no mercado de trabalho. O Excel é uma ferramenta bastante usada em todas as áreas, financeira, estoque. Então, montar planilhas, saber todas as fórmulas, saber todas as ferramentas do Excel é muito importante. Então, para você que quer sair na frente, que quer aumentar o seu nível de Excel e quer iniciar o Excel, vem se destacar com a Microlins. A gente tem aulas aí no método EAD, também tá para você que resolve estudar em casa. A gente tem vários alunos do método EAD, lembrando, gente, que o acompanhamento é o mesmo, a qualidade do ensino é a mesma, o certificado é o mesmo, tá bom? Temos toda uma equipe aí que trabalha com essa parte do EAD, podemos te atender em casa. Basta você ter um computador com acesso à internet ou alguns cursos pelo celular também, tá? Pela nossa plataforma, pelo celular, dá pra você estar fazendo, entre outros cursos. Ok, ó, comece agora mesmo a se preparar para o mercado de trabalho. Vem para a Microlins. A Microlins, a gente tem o PDP, que é um programa, Celso, onde a gente desenvolve jovens e adultos também para o primeiro emprego, como se portar em entrevista de emprego, o que deve falar, o que não. É, explicamos aí um pouquinho também sobre os perfis comportamentais. São palestras e workshops feitas lá com o Hunter, né? No momento a gente não está tendo devido à pandemia. Mas eu sei que o Hunter tem uma preocupação muito grande com relação à preparação do jovem para o mercado de trabalho. Exatamente. Né? Tanto que quando eu falei do projeto que a gente tem para a partir do ano que vem, implantarmos, criarmos uma ONG aqui na cidade para fazer um trabalho voltado à juventude de 14 a 21 anos, principalmente preparando esses jovens para o mercado de trabalho, o Hunter foi um dos primeiros parceiros que falou: Celso, a Microlins vai disponibilizar pelo menos 3 cursos gratuitos dentro da sua ONG. Sim, então, a partir de janeiro, o projeto é muito bom. E com a Microlins, já pensou? Você ter os cursos da Microlins, outras empresas que se colocaram à disposição, né? Então, quando eu toquei no assunto da ONG voltada para a juventude, o Hunter já falou, pode contar com a Microlins. Isso aí, a gente vai fazer agora, próxima semana, o concurso Mais Bolsas, né? Para vocês que querem ingressar numa qualificação na Microlins, dependendo da nota, né? A pessoa faz a prova e dependendo da nota, você pode estar aí a porcentagem de desconto na sua mensalidade. E o melhor, vai ser online, né? Porque a gente não pode estar recebendo. Então, o nosso concurso de bolsas vai ser online. Então, você pode entrar em contato comigo no 991-388-90. Eu vou te dar todas as informações de como participar. Muito bem. Lembra que há uns dias atrás você esteve aqui? A gente estava falando sobre um curso para repórter e apresentador que o SBT vai oferecer. Sim. A partir de janeiro. Uhum. É, na verdade, as inscrições para esse curso de repórter e apresentador, com a duração de 90 dias que a gente vai oferecer aqui, infelizmente para vocês, um dos professores serei eu, tá? E eu sou professor linha dura, eu puxo a orelha, tá? Eu sou professor do tempo da palmada, régua na palma da mão, ó, lapada. Então, eu serei um dos professores, eu espero ter capacidade para poder ensinar algumas pessoas o ofício aí de repórter ou apresentador. No dia 20 de novembro, eu estava conversando com o Júlio, a gente já vai disponibilizar as vagas. Quantas vagas? Como vai ser feito isso? Então, a partir de 20 de novembro. Porque antes não pode, até por causa da política, a gente vai estar na correria, não vai ter nem como fazer. Tá? Mas a partir de 20 de novembro. Aí o curso começaria em janeiro, fevereiro, março, 90 dias. Ou seja, final de março, aquela turma que se fizer o curso com a gente, aqui ao vivo, ninguém vai pagar nada, viu, gente? Não tem nada de pagar, não. É gratuito. É para tentar descobrir talentos.
Isso. Tá? Descobrir talentos, tá? Pensando nisso, hoje pela manhã, conversando com o Júlio, nós tivemos uma ideia que eu queria passar para vocês agora. O Lourinho, tira o telefone da Laila ali, que a negada tá de saco cheio de saber, e põe o do programa, o 0909. Põe ali. Ó, presta atenção. Se você que tá aí assistindo o meu programa agora com essa morena bonita aqui do meu lado, namora o cara que tem o S de sem vergonha no nome, tá comigo aqui, não fica com ciúme não, besta, tá? Então se você que tá aqui assistindo eu e ela agora, você acha que lá em novembro você vai fazer sua inscrição para fazer o curso aqui de repórter e apresentador, vale para você também. Você falou que ia fazer. Vou, vamos escrever. Tá? Vai se inscrever, vai fazer a matrícula. Ninguém vai pagar nada. Só que nós queremos propor uma brincadeira para você. Tá? Queremos propor uma brincadeira. Nós vamos ter poucas vagas. Porque aqui no estúdio eu acredito que nem cabe muita gente. Talvez no máximo 20 ou 25 jovens, vamos dizer assim, para estar com a gente fazendo o curso. Eu quero que você que está aí assistindo o meu programa, seja homem ou mulher, a partir de 18... Tem que ser a partir de 18 anos, porque ele não pode trabalhar na televisão expondo a imagem menor de idade. Tá? É. Então tem que ter a partir de 18 anos. Tá? Se você tem a partir de 18 anos, o limite de idade aí só Deus é que sabe. Tá? Mas para começar, 18. Se você achar que você vai fazer o curso com a gente a partir de janeiro, fazendo a matrícula em novembro, o que, que eu vou pedir para você? Todo problema que tiver no seu bairro, na sua rua, toda situação que você achar que dá uma matéria, você vai gravar um vídeo de pelo menos 2 minutos, de 2 a 3 minutos. Você pode fazer entrevista, você pode você mesmo sair filmando e narrando o problema, tá? E mandar nesse número que tá aqui, ó. Os melhores vídeos vão ser apresentados aqui no programa e essas pessoas já ficam inscritas para o curso lá na frente. Não, você entendeu ideia. Que legal? Tá? Então se você mandar um vídeo pra cá, narrando, por exemplo, um problema de poeira na sua rua, você filmou, você fez a narrativa, aqui passa caminhão e passa carro, e aqui o poeirão cobre, e judia da gente, não tem lombada, e porque não sei o quê, porque não sei o quê. Não. Desce a lenha nesse povo. Aí tu vai mandar o vídeo pra gente, tá? Nós vamos escolher os melhores e vamos colocar na nossa programação aqui. A matéria vai ser exibida no meu programa. Aqueles que forem exibidos aqui no programa, se tiver interesse em fazer o curso depois, já ganha a matrícula, já garante a vaga. Não, ótima ideia. Entendeu? E para você fazer o vídeo, faça com o celular deitado. Deitado. Tá? Com o celular deitado. E nunca filme você com a frente, a imagem para frente pro sol. Você filma sempre ao contrário do sol. Você vai filmar, o sol tem que estar para trás de você. Não pode estar na frente da tela, porque daí fica preta a tela escura. Tá bom? Sei. Então mande vídeo. Você vai mandar? Vou. Escolha um problema, uma rua, tá? Isso é o que tem, né? Tá? Então manda aí. Não vai filmar a vida dos outros, marido entrando em motel, que aí dá B.O. Tá? Mas filma problemas do seu bairro e manda pra gente nesse número aqui. Todo mundo que for exibido o vídeo aqui já fica matriculado automaticamente pra fazer o curso de repórter e apresentador depois. Isso aí. Fechou? Fechou. Tô aguardando teu vídeo. Tá bom. Tchau, tá, gente. Matéria agora, Lourinho? Manda nesse número aí, não é no meu celular, não, é nesse aqui, tá? O meu é um pebinha, como é que é o meu celular, Gabriel? Ike. Como é que é o meu celular, como é que é o nome dele? O meu celular, marca dele, como é que é? Xiaomi Note 10. Note 10 Pro, meu celular é fuleiro. É só 5 mil. Ô, Lourinho, o que, que é a matéria que vem agora? Ah, você venderia seu voto? Põe a matéria aí, vai. Olha, eu estou na fila aqui, o pessoal, pelo jeito, tá todo mundo pensando em sacar uma graninha aqui. O que eu quero saber é o seguinte, qual o seu nome? Dinalva. Dinalva, ano de eleição, você vai ter que votar em alguém para prefeito, vai ter que votar em alguém para vereador. Se um candidato metido a esperto oferecer R$50 para você, você vende o seu voto? Não. Por quê? Porque não. Mas cinquentão? Não. Você não vende seu voto? Não, vendo não. Então tá bom. Obrigado, hein? Você, seu nome? Meu nome é Zé Cazuza da Costa. Zé, nós estamos aí na pandemia, tá todo mundo sem grana, eu tô quebrado, eu acho que você também deve estar meio dificultoso com a grana, que eu também tô. Não tá fácil, né? É, se um candidato a vereador, um candidato a prefeito, um político, já que nós estamos em ano de eleição aí, oferecer cinquentão para você, você vota nele? Voto não. Por quê, Zé? É porque ele quer me comprar meu voto para quando eu precisar dele, para procurar qualquer coisa pra ele, diz que me comprou meu voto, né? Muito bem, é a consciência, né? Minha consciência é essa aí, ó.
O senhor, qual o seu nome? Saulo. O senhor venderia o seu voto por 50 reais? De maneira nenhuma. Se o senhor tivesse com a conta na farmácia atrasada e precisasse comprar um remédio para pressão, mesmo assim o senhor não venderia? Não, vendo não. Forma nenhuma. Muito bem. Pelo menos nessa fila aqui o povo está de parabéns, está todo mundo consciente. Outro ponto, outra fila. Será que aqui nesse ponto as pessoas pensam diferente? Vamos tentar descobrir isso? Bom, se um candidato a vereador chegar para a senhora no dia da eleição e falar vota em mim que eu dou cinquentão, a senhora vende seu voto? Não. Por quê? Porque não, meu voto vale muito, não tem? Cenzinho a senhora venderia? Não. Não venderia? Não. Muito bem. Você que é jovem, com esse cabelo estiloso, candidato chega em você e oferece 50 reais para você votar nele. Você vota? Se ele quisesse me dar o dinheiro, eu aceitaria, mas votar não votava, não. Você aceitava o dinheiro, mas não votava nele? É. Por quê? Ué, se tava querendo me dar, ué. Mas você não venderia o voto? Não, talvez eu tava querendo votar em outro, né? Muito bem. Tudo bem com a senhora? Tudo. A senhora venderia o seu voto por 50 reais? Eu nem lembro de jeito nenhum. Por quê? Porque eu não voto nem pra ninguém mais. Já não vota, já? Não. A senhora cansou de votar nos políticos? Cansei de votar e não foi perfeito. É? Os que a senhora votou até hoje não agradou? Não. Não. Cinquentinha, então, não adianta que a senhora não vende. Meu voto não é vendido não, meu irmão. Obrigado. A senhora venderia o voto por 50 reais? Não. Por quê? Porque voto não é vendido. Voto é votado, tem que olhar o político e ver se verdadeiramente ele vai fazer alguma coisa e votar, porque é obrigação do cidadão votar para ter alguém para representar ele lá no Congresso, não vender voto. Gostei de ser, tá? Então, nesse ponto também, o pessoal não está aceitando vender. Cinquentinha aqui, só teve um jovem ali que falou, se ele me der o dinheiro, eu não voto nele, eu pego a grana, tá? Vamos ver em outro ponto da cidade se alguém muda de opinião. Será que tem alguém vendendo voto por aí? Que o pastel dele é uma delícia, todo mundo sabe. E agora, será que ele tem uma opinião consciente, uma opinião formada a respeito do candidato que tenta comprar o voto do eleitor? Meu amigo, fala seu nome para a galera lembrar de você, já que você está usando máscara. Bom dia, meu nome é Pedro. Há quanto tempo vendendo pastel aqui? Em torno de 13 anos já. Tá. Pedro, estamos vivendo um ano de pandemia difícil para todo mundo e temos uma eleição chegando aí agora no mês de novembro. Se um candidato a qualquer função, prefeito ou vereador, chegar em você e oferecer cinquentinha pelo seu voto, você venderia? Com certeza não. Por que você não venderia? Isso só quer dizer que ele não vai fazer nada para ninguém, só quer ganhar para se enriquecer, né? Você conhece alguém que costuma vender o voto nas eleições? Conheço. Tem muita gente por aí, né? Vários. E tem muito político que age nessa linha exatamente, também, né? Exatamente. E aí é esse tipo de gente que a gente não deve votar, né? Valeu, Pedrão. Boas vendas aí. O meu pastel em troca da matéria, eu venho comer depois. Tá? Olha, nós falamos aí com algumas pessoas e eu perguntei se elas venderiam o voto por 50 reais, talvez 100 reais. Mesmo diante de uma pandemia como nós estamos vivendo, mesmo diante de tanta dificuldade financeira que praticamente todas as famílias brasileiras estão enfrentando, as pessoas têm demonstrado a consciência de votar de forma mais buscando a realização de melhorias para a cidade e não para si próprio. Por isso que todos aqui deixaram claro, não venderiam o voto. Diante de uma situação dessa, será que ainda vamos ter nas próximas eleições aqui em Xinguara candidatos a qualquer função, legislativo ou executivo? Será que teremos candidatos tão cara de pau que ainda tente comprar o voto do eleitor? É esperar para ver. Olha, eu particularmente gostei da resposta do povo aí, né? Ninguém vota, ninguém vende voto, não tem que vender. Tem político que compra voto. Eu particularmente penso que não deve ser alegria nenhum pro cara. O cara se elege, aí eu elegi, não é porque o povo gosta de me eleger, porque eu dei dinheiro. Que graça tem isso, né? Gostoso é você ser eleito e saber, olha, eu ganhei a eleição porque o povo quer eu lá, ó. Eu ganhei a eleição porque o povo gosta de mim. Não seria mais gostoso assim, gente? Né? Você poder andar na rua de cabeça erguida, a pessoa chegar pra você, aê, meu prefeito, aê, meu vereador, votei no C, hein? Trabalha pra nós lá. Né? Não seria legal isso? Porque quando você vende seu voto, você não pode cobrar. Você não pode cobrar. Você não votou de graça, você recebeu, então a tua parte já era. Como é que você vai vender o teu voto e vai cobrar depois?
Você vende o seu voto, aí você precisa de uma vaga na UPA, no hospital municipal, precisa de uma ambulância para levar um parente seu para o hospital em Redenção, Marabá. Como é que você vai procurar o vereador para te ajudar? Aí você chega lá, ô vereador, votei no C, agora eu preciso de uma ambulância para levar meu pai ali, minha mãe, ali no hospital ali. É, mas você votou em mim, mas eu te paguei, não te devo nada. Né? Então, eu queria que o povo tivesse consciência disso. Não vamos vender voto não, gente. Tá? Vamos vender voto não. O voto é a única ferramenta que o eleitor tem para mudar tudo o que acontece dentro de uma cidade. Não é? Ainda mais uma cidade pequena como Xinguara. Precisa de desenvolvimento, precisa cobrar vereador, precisa cobrar prefeito, precisa cobrar os políticos, as autoridades, para que melhorem a cidade, não é? Mas agora se você vendeu o seu voto, você não pode cobrar. Como é que você vai cobrar? Para que você vai cobrar? Você vendeu, você votou porque pagaram. Então você perdeu o seu direito de cobrar. Pensa nisso. Vamos votar com consciência, por favor. Gente, mas é chato aqui, ó. Me atrapalho todinho com essa porcaria desse microfone aqui. É, Celso, manda um beijo pra mim, chamo Fernanda. Mande um abraço por trás pro André, que é meu maninho. Um abraço por trás no André e um beijo pra Fernanda. Né, Lourinho, vamos ver foto? Poxa, mais matéria, tá? Põe a primeira foto, deixa eu ver quem é. Colocou a esposa do Celso Lima, primeirão. Essa é a minha esposa, gente, tá? Essa é a patroa, essa por essa mulher aqui, que Celso Lima... Por ela eu sosseguei. Não tem aquela música? Jorge Matheus. Eu sosseguei, tá? Então, aí a minha esposa, um beijo pra ela, tá? Boa, colocou ela de primeirão, hein, Lourinho? É, tá puxando o saco do apresentador, hein, Lourinho? Pelo amor de Deus, hein? Então tá aí um beijo pra ela. Tá me assistindo lá em Redex City. Minha esposa, essa aí, ó. Pessoal, fala assim, ó, só põe foto da tua esposa. Olha ela aí, gente, tá? Vai fazer 7 anos que estamos juntos aí, ó, graças a Deus. Temos um filho, Pedrão, e ela cuida do meu filho Luquinha. O Luquinha é filho meu, tá? É, ela comigo, ela tem o Pedrinho, tá? Então o Pedrinho, um garoto maravilhoso, vai fazer 5 anos e o Luquinha vai fazer 8, tá? E ela é mãe dos dois e ela é a responsável pelo Celso Lima. Muito obrigado por Deus ter colocado ela na minha vida. Manda outra aí. Aqui é o... Ó, esse aqui... É o meu cabeleireiro, meu barbeiro favorito. Esse cara aqui é o cara responsável pelo visual do Celso Lima. É o Patrício, lá do Salão Amigão. Maior, o melhor profissional da área. Acabou. Tem pra ninguém. Patrício, sou teu fã, meu parceiro. Sou teu amigo e sou teu fã. Obrigado, hein? Enquanto eu estiver aqui na cidade, eu vou ter a honra de falar que você é o responsável pelo visual do Celso Lima. Tá bom, parceiro? Fechou. Manda outra. Aí, ó, eu tava subindo agora pela manhã, eu deixei meu carro pra lavar, e nessa rua que sobe aqui, como é que é, Lourinho? Essa rua de terra que vem lá do lavador pra cá, direto? Rua Maranhão. Aí, essa moça, que é a Malena, ela estava sentada do lado de fora na sombra lá, toda tranquila, né, falando com alguém no celular, aí ela me viu subindo a pé, Celso Lima por aqui andando a pé, que eu só passo de carro, né, gente? Aí hoje eu deixei o carro pra lavar, subi a pé. Aí tive o prazer de conhecer a Malena, essa moça bonita pra caraca aí, e a Dona Maria. Dona Maria, que ela lá de trás, lá de blusa branca lá. A Dona Maria é a mamãe da Malena. Adorei conhecer vocês, hein? Tomei café lá com a Malena, com a Dona Maria. Obrigado, gente. Que legal. O carinho das pessoas comigo é que realmente me fazem me sentir envaidecido. Bacana, é gostoso isso, né? O carinho das pessoas. Um beijo pra vocês duas aí. Manda outra. Esse cara aí, ó, esse é o Daniel. Logo que eu saí da casa da Malena, continuei subindo, esse cara ia descendo com a mãe dele. Aí ele olhou pra mim, ô, seu Celso Lima, o senhor deixa eu tirar uma foto com o senhor? Eu falei, não, você me chamou de senhor, eu não sou velho? Não, você deixa? Lógico que eu deixo. Aí tiramos uma foto, né, Daniel? Que prazer, cara. Muito bom, viu? Um abraço pro meu amigo Daniel, esse molecão bonito aí, ó, tá? Nós nos conhecemos agora pela manhã, fiquei fã desse rapaz aí, um abraço. Quem mais, Lourinho? Aí o Wake, olha lá. Esse é o Wake. Tá aí, ó. Tá? O Wake, ele não sabia que eu ia mandar essa foto, viu, Lourinho? Meu pai, não manda essa foto, eu não tenho que ficar mostrando eu pra essas mulheres que eu tenho namorada. Falou assim, Lourinho? Tem namorada. Ó, tô falando. Então esse aí é o Wake, meu filho. Depois eu mando uma foto do Gabriel pra pôr aí também, tá? O Wake tá precisando. O Wake falou que arrumou uma namorada aqui em Xinguara, que ele tem namorada lá em Redenção. Como é que você vai fazer?
O que foi que você quer que eu conte a história lá? Daquela que eu e o William acompanhamos hoje, sua? Não, então fala baixo comigo, tá? Então, beleza, tá? Bora, quer que eu fale seu telefone no ar aqui? Não, não. Então muda. Manda outra foto aí, Lourinho. Isso. Essa, aqui, ó. A Julie! Essa gata linda. O papai dela é o cara que lava meu carro aqui próximo à TV, viu, gente? Eu deixei, olha que eu fui buscar o carro agora. Aí ela tava lá. Olha que linda que a Julie é. Julie, adorei te conhecer. Uma gata linda. Beijo pra você, tá bom? Ô, morena bonita, viu? Manda outra, Lourinho. E aí, quem é? Aí é o... Manda um abraço pro Renan do frigorífico Mariano. Tá bom, um abraço. Quem mais? Fogãozão de lenha, que delícia. Boa tarde, Celso Lima. Amanhã ou é hoje? É dia 9, é hoje. Então, amanhã, que é hoje, minha filha completa 6 aninhos. Quero parabenizar com muita paz, saúde e amor, minha princesa Lara Vitória. Lara Vitória, essa coisa linda aí, tá fazendo aniversário. Eu não vou estar aí final de semana, hein, ô Lara. Hoje eu vou pra Redenção. Não ia lá comer bolo, viu? Beijão pra você, parabéns. Quem mais? Quem é, Lourinho? Olá, manda beijo pra minha sogra, fez aniversário ontem, o nome dela é Vilma. Sogra é igual mandioca, as boas estão embaixo da terra. Parabéns pra Vilma, tá? Quem é aí fazendo biquinho? Quem fez biquinho aí, Lourinho? Não colocou o nome? Põe nome, gente, por favor, tá? Manda outra. As gatas aí, quem são? Como é que é? Manda um alô pra minha família que tá te vendo aqui e a minha prima. Tá bom. Mas cadê os nomes, galera? Põe nome aí, povo. Manda outra. Mais um biquinho aí. Quem é ela? Beijo pra você também. Acabou. Então acabou. Eu vou no intervalo e eu volto. Eu nem sei o que tem no programa de hoje ainda, porque sumiu aquela plancheta, não dá pra usar, tá? Então daqui um minuto eu tô de volta, vai lá. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento. Churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver, você merece. Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Líder Supermercado, líder em preços baixos. Aqui no Líder você encontra tudo que... Na quarta da carne temos cortes nobres de qualidade com o melhor preço da cidade. Na quinta verde temos frutas, verduras e legumes fresquinhos. Você não pode perder. E fazendo suas compras acima de R$30, você recebe o cupom e concorre a prêmios todos os domingos. Líder Supermercado, Rua Tapajós, Centro, Xinguara. Pessoal, nós brasileiros já enfrentamos e controlamos muitas epidemias ao longo da nossa história. E com o coronavírus, não vai ser diferente. O negócio agora é ter calma. Fique informado para se prevenir da melhor forma possível. Se for tossir ou espirrar, nunca use as mãos para cobrir a boca e o nariz. O jeito certo é usar o braço. Contra o coronavírus, mantenha os ambientes ventilados. E lembre-se, a melhor receita para a prevenção é manter as mãos sempre limpas. Contra o coronavírus, não pode vacilar, gente. Lave bem as mãos, dedo a dedo, com sabão. Se não puder, use álcool em gel. Febre e tosse ou dificuldade para respirar são alguns dos sintomas. Não precisa sair correndo para o hospital por causa de um simples resfriado. Mas caso precise, há uma unidade básica de saúde pertinho de você. Com informação, vamos lutar contra o coronavírus. Juntos somos mais fortes. Opa, eu tava recebendo. Ô Zé Filho, entra aqui. Zé Filho, entra aqui. Isso, vem cá. Vem aqui, Zé. Tem um rapaz querendo arrumar namorada? Vem aqui, rapaz.
Aí ele veio aqui pedir ajuda pra Celso Lima, se Celso Lima consegue arrumar uma namorada pra ele. Deixa eu falar com ele aqui. Deixa eu baixar, que é pra ficar do tamanho dele. Tudo bom? Tudo. Eu gostei de você, cara. Eu fiquei sabendo que você gosta um pouquinho de mim, é verdade? Sim. Você gosta do Celso Lima pouquinho ou bastante? Bastante. Gente, olha uma coisa linda. Aí esse cara, ele é bonito demais, ele tá de máscara aqui. Eu não vou pedir pra tirar a máscara, tá? Que eu tô sem máscara, é perigoso, né? E aí, mas eu gostei de você. Você quer uma namorada, é isso? Não. O que que você quer? Só vir no seu programa. Só pra vir no programa, só? Sim. Ah, então você já veio, quer ir embora então? Não. O que que você quer fazer mais? Ficar aqui mais um pouquinho. Você quer ficar aqui mais um pouquinho? Ele quer ficar aqui mais um pouquinho. Me dá aquela cadeira ali, Eike. Me dá aquela cadeira ali. Ele vai ficar aqui mais um pouquinho. Deixa eu arrumar pra ele. Ele é meu amigo, vou acomodar ele. Daqui. Zé Filho, você quer ficar mais um pouquinho, não é? Senta aqui. Senta aí. Senta direito, encosta lá. Aí, leva a bunda mais pra trás, rapaz. Aí. Você tá bom aí? Sim. Você quer ficar mais um pouquinho, então fica aqui, tá? Tá. Eu posso pedir pra você tirar a máscara só um pouquinho pra ver seu rosto, ver como você é bonito? Tira aqui pra o pessoal ver. Gente, olha a cara desse caboclo. Olha como esse moleque é bonito. Dá uma olhada. Mas é bonito, ó, vai. Agora põe a máscara aí. Tá? Fica aí. Arruma direito aí que tá puxando tua orelha. Aí você ficou meio oreudo, ó. Arruma aí. Tá? Sapato bonito, hein, velho? Calça bonita, hein? Camisa bonita, hein? Tá até de relógio. Bom, ele vai ficar lá. Ele disse que quer ficar um pouquinho no programa. Tá lá. Dá tchau pro povo assim, faz assim, povo ver você aí. Você é pequenininha, viu? Olha lá. Vem aqui. A mãe dele tá aqui também. Ela é minha amiga, eu já conheço. Já nos conhecemos, né? Sim, já. E eu sei que você gosta de mim também. Com certeza. Você gosta pouquinho igual o Zé ou você gosta bastante? Bastante. Então tá bom. Ela é minha amiga. Você, eu te conheço na rua e eu vejo... Pode falar sobre o que você faz pela rua aí ou não? Posso? Pode? Tá. Não é vergonha, né? A pessoa trabalhar não é vergonha. Essa moça aqui, ela já me conhece desde que eu cheguei pra cá. Uma vez eu tava lá na dona Maria, lá do Clebão, né? Aí, sempre que eu tô lá, agora a nossa calçada da fama deu uma parada por causa da pandemia. Aí ela passava, ela sentava lá, conversava comigo, a gente batia papo, né? Aí, você, na verdade, você trabalha com o quê na rua? Fala pro povo. Catando latinha. Catando latinha, gente. Só que ela faz um trabalho... Tá? E por isso que ela está aqui hoje, eu quero ajudar ela, tá? O que você faz? Eu trabalhava como arrumadeira de casa, mas no momento eu estou parada. E a questão do artesanato, o que é? É tapete. Você faz tapete? Sim, era pra me ter trazido um para você ver e eu esqueci. Se você trouxer para mim ver, eu vou ficar bravo com você. Agora, se você trouxer para eu levar, eu vou ficar feliz. Tá bom, vou trazer um para você. Tô brincando. Tá? Como é que é seu nome? Lucimar. A Lucimar, quantos anos você tem, Lucimar? 35. 35. Tá meia velha já, né? Mas tá bom, né? Tô brincando, tá? Eu tô brincando. Tá? Ela é a mãe daquele figura que tá rodando. Para aí, rapaz. Você tá rodando a cadeira por quê, velho? Você não falou que queria ficar um pouquinho aí? Você não falou que queria ficar um pouquinho aí? Fica paradinha aí. Pera aí. Lucimar, vem cá. Aí a Lucimar, ela precisa de uma ajuda. O que que você tá precisando? Uma coisa tão simples, né? O que que você precisa? De uma mesa. Daquela mesa de quatro cadeiras. Ela precisa de uma mesa, daquelas com quatro cadeiras. Na verdade, eu vou interpretar por que ela precisa da mesa. Primeiro, que é para ela trabalhar fazendo tapete. Em cima da mesa facilita para ela, tá? Mas também para ela... Quantos filhos você tem? Três. Com ela, quatro. Para ter um lugarzinho para sentar na mesa para comer também é bom, né? Então, eu queria pedir para quem está me assistindo agora, né, gente? Vocês sabem que eu fico feliz quando eu faço apelo e vocês atendem. Né? Eu pedi a cesta básica para a moça que me mandou duas mensagens chorando praticamente lá, desesperado, porque está com fome. Eu estou com a tua cesta básica, tá? A hora que eu descer, eu entrego para tu, tá? E o Ednilson conseguiu para mim, daqui a pouco não falar e fazer um agradecimento, tá bom, Ednilson? Aí essa moça aqui, eu queria pedir para alguém aí,
Precisa ser novo ou pode ser usado? Pode ser usado. Tá. Então tem como alguém doar uma mesa com quatro cadeiras para ela? Ela trabalha com artesanato. Quando você vier aqui, você traz um tapete que eu vou mostrar aqui pro povo comprar do C. Tá bom? Eu quero te ajudar. Então, gente, tem como alguém doar uma cadeira com... E se o pessoal fizesse, o marceneiro fizesse para você, ficaria bom, ficaria bonita, novinha. Então eu quero fazer uma proposta. Se algum marceneiro... Põe meu telefone aqui, Lourinho. Se algum marceneiro aceitar fazer uma mesa com quatro cadeiras para essa moça, não precisa ser chique não, uma coisa simples, tá? Se algum marceneiro aceitar fazer, esses que recuperam móveis usados, essas coisas aí, não precisa ser novo não. Se aceitar fazer uma doação para essa moça aqui, eu dou um mês de propaganda aqui no meu programa. Um mês de propaganda aqui custa em média R$2.000. Eu dou um mês de propaganda só para a gente ter o prazer de entregar a mesa com as quatro cadeiras para essa moça aqui. Tá bom? Você tem telefone? Tem. Qual que é o número do seu telefone? Anota aí, Lourinho, por favor, o telefone dela. Qual que é o seu telefone? É o 993-01-2274. Repete devagar, porque o Lourinho é lerdo para anotar. Repete bem devagar. É. 993-01-2274. Ela é mãe de três filhos, ela é trabalhadeira pra caramba. Eu vejo ela catando latinha, gente, pelo amor de Deus. Eu não sabia que ela faz o artesanato, mas achei mal barato, tá? Então eu quero ajudar ela. Se for um marceneiro ou algum empresário que doar a mesa com quatro cadeiras pra ela, não precisa ser novo, eu te devolvo em propaganda, tá bom? Se você tem uma mesa na sua casa e você não tá usando e você pode doar, por favor, entre em contato com o telefone dela. Fala, Lourinho. É, tô falando, você falou duas vezes, Lourinho não conseguiu anotar. Daquilo tudo que você falou, ele anotou só o primeiro e o segundo número. Repete, por favor. É o 993-01-2274. Tá vendo aí? Pode alguém ajudar, por favor? Se não conseguir anotar o telefone que ela falou, entre em contato comigo. 993-01-2274, é isso? Então, esse é o telefone da minha amiga aqui, tá? Cadê o marido, o pai das crianças? Foi embora. Só fez filho e sumiu. Sim. Não ajuda a pagar a pensão? Ele paga. Quanto ele paga de pensão para os meninos? 230. Jesus, não dá para viver, né? Não dá. É que ela é trabalhadeira pra caramba. Eu tenho certeza que muita gente já viu ela pela rua catando latinha, por isso que eu tenho certeza que vocês sabem que ela é uma mulher decente, trabalhadeira. Olha o moleque dela como é bem cuidado, gente. Tá? Então, por favor, alguém ajuda. O que, que ele tá falando? Ah, mas não é meu esse aviãozinho. A tua mãe falou que era um presente pra mim. Tá? Daqui. É meu. É meu. Tá bom. Tá? Bora ajudar, gente? Por favor. O pessoal vai te ajudar. Faz um agradecimento pra eles. E obrigado por tudo. Obrigado, Celso Lima, por ter me dado essa oportunidade. Que eu ia mexer na tua mão, eu ia mexer na tua mão. Tem não. Tem não. Tem. Também não. Só a água do meu filho, bebê. Só tem água pro rapaz ali. É. Mas ele é bonitão, hein? É, bonito. Obrigada. É guerreira, tá bom? Eu vou tentar te ajudar. Se a gente não conseguir hoje, já vamos insistir a semana que vem. Vamos tentar, tá bom? Vai. Valeu. Você já vai embora? Quer ficar mais um pouquinho ali? Então fica aí. Ele pode ficar mais um pouquinho ali? Pode. Lourinho, qual é a matéria que tem no ponto pra eu chamar o Ednilson daqui a pouquinho? Qual que é? Ah, é. Período de férias chegou, mas quem é que o pessoal tá falando que não vai viajar porque tá com medo da Covid? Fala a verdade, rapaz, tu não vai viajar porque tu tá sem dinheiro. Tá, põe a matéria no ar aí. O mês de julho chegou e com ele as férias escolares que aumentam o fluxo de viagens em todo o Brasil. Neste período de pandemia, a procura por passagens diminuiu consideravelmente, afetando o setor do turismo e gerando desconfiança na população, que ainda tem receio de viajar. Porque tem... posso prevenir, né? Coronavírus, porque está perigoso. Mas para que essas empresas possam voltar a trabalhar com as viagens, algumas regras devem ser obedecidas. Nós estamos se adequando conforme os decretos municipais e os decretos estaduais, na verdade. E nós estamos fazendo a higienização, né, conforme os órgãos de saúde estão exigindo.
na garagem da empresa, com todo um aparato. Na verdade, nós estamos higienizando com álcool 70. Nos embarques também nós estamos fazendo esse procedimento, tanto na bagagem, como também higienizando a mão dos passageiros na hora do embarque. Nós estamos também medindo a temperatura corporal de cada usuário também na hora do embarque, para a gente fazer esses procedimentos, para a gente inibir, né, da melhor forma possível, que algum contaminado adentre o ônibus. Com a liberação da viagem intermunicipais, algumas empresas reduziram o número de ônibus até 40%, além da redução de passageiros, que foi de 60%. O nosso carro leito, por exemplo, são 64 lugares, entendeu? Então, a gente não coloca dois passageiros um ao lado do outro. A gente vai colocando, conforme a demanda, a gente vai fazendo distanciamento dentro do veículo, né? Para a gente poder ter atender o distanciamento para não ter a questão de aproximação. O senhor José evita ao máximo viajar para fora do município. E ele ressalta que os preços das passagens estão, assim, um pouco salgado. Falar, não tem, o cara não tem de onde tirar, né? Dinheiro, né? Aí pro cara pagar uma passagem dessas, é caro. Porém, as empresas de transportes intermunicipais e interestaduais garantem que, devido à realidade atual, eles estão buscando atrativos para manter o maior número de clientes, já que perderam 40% de passageiros por veículo. Nós estamos trabalhando hoje com a tarifa promocional, né? A tarifa promocional está desde de fevereiro na promoção. Por enquanto, nós vamos continuar com a tarifa promocional porque ela sensibilizou com a situação todinha. Na verdade, todo mundo, muita gente ficou desempregada, tem muita gente que não teve renda, outros foram reduzidos. Então, a empresa preferiu, né, não passar esse custo, por enquanto, né, para o usuário. Nós estamos trabalhando com tarifas promocionais ainda. Pois é, né? Férias chegaram, mas quem é que tem condição de viajar? Já era, filho, dançou. Ô, Zé Filho, vem cá, pra nós dar tchau agora que você vai embora. Tua mãe saiu, foi atender o pessoal que ligou lá. Vem aqui. Tu precisa ir lá com a tua mãe agora, tá? Lamento informar, mas agora a tua presença está sendo requisitada. Já ligaram pra você aí, não era da mesa? Tá. Tchau, Zé. Tchau. Manda tchau pro povo que tá assistindo lá. Tchau. Fala mais alto, grita. Tchau. Fiquei meio surdo aqui. Tchau, Zé. Vai com Deus, meu irmão. Gostei de conhecer você. Tá? Ô, caboclo bonito. Tchau, amiga. Se não aparecer até a semana que vem tua mesa, tu me procura de novo. Tá? Então, traz um tapete ao que você vier. Tá? Ô, Lourinho, corta pra dois. Ah lá, meu amigo Ednilson tá lá. Ednilson, eu quero chegar perto. Aliás, eu quero ficar aqui, porque eu não sei como é que vai ficar aí. Já tem muito macho nesse canto aí. Deixa eu ficar aqui. Deixa eu falar pra você. Fala, muito obrigado pela doação que você conseguiu para mim lá da cesta básica. Certo. Com o Fernando, né? Com o seu Fernando, Deus abençoe vocês. Dono do Hiperceno. Tá? Então agradeço ao Fernando aí, em nome das pessoas que me acompanham aqui, que é muito bacana saber que as grandes empresas acreditam no nosso trabalho. Então, muito obrigado. Beleza, meu irmão? Positivo. Tá? Senhor. E o que você tem de bom para hoje aí? Então, hoje eu tenho a anunciar que tem uma mega promoção também, que vai até sábado. São muitos itens, gente, que está na promoção, tá? Não deu para trazer tudo, mas eu trouxe alguns aqui. Agora, na verdura, não está tendo hoje promoção. A promoção da verdura é na sexta-feira. É no sábado, tá? E na sexta é a sexta do filé. Mas hoje nós temos lá na verdura, olha só. Tomate de primeira. Olha o tamanho do tomate, R$ 2,99 o quilo. Tomate carne, o quilo, tomate de primeira, tudo selecionado, R$ 2,99, tá? E um agradecimento também a todos os funcionários, tanto os caixeiros, os embaladores, pessoal da verdura, da lanchonete, do açougue, também o repositor, o pessoal do depósito, enfim. Todos os nossos colaboradores lá que trabalham, tá? A bem servir você, cliente amigo. Temos aqui o filé de dourada, gente, olha só. Filé de dourada. Um pacote desse aqui, turno em média, esse aqui, R$ 6,96. Filé de dourada.
tá? Quem conhece esse peixe sabe que ele é muito bom. O quilo dele vai dar R$ 22,45. Nós temos também o peixe tambaqui, que está R$ 9,99 o quilo, tá? E variedade de peixe, salmão, tem pescada amarela, enfim, tem muita coisa boa lá no Ipecena. Tá? No açougue você vai encontrar bisteca do contrafilé, R$ 20,69, bisteca da paleta, R$ 15,99. Vai encontrar também a bisteca suína, R$ 13,99. Tem uma linguiça parma, tem uma linguiça para churrasco parma lá aqui no açougue. Ela é R$ 12,35, a linguiça parma suína. Agora tem essa linguiça que o pessoal estava pedindo muito, linguiça da Super Frango. Ela está R$ 15,69, tá? O quilo dela. Vamos aqui para o arroz. Arroz Grande Rio do Sul. O pacotão dele de 5 quilos está custando R$ 14,99. Até sábado, tá? Essa promoção. O arroz cereal, pacotão de 5 quilos, R$ 12,99. Também até sábado, tá? O açúcar, R$ 4,99. 2 quilos. O cuscuz sinhá, R$ 1,28, 500 gramas. Tem o macarrão paulista, R$ 2,28, tá? 500 gramas. Tem o vinagre castelo, 750 ml, R$ 1,65. O óleo de soja Vila Velha, hoje também. Hoje não, vai até sábado. Começou hoje a promoção. R$ 3,99, óleo de soja Vila Velha. Tá? Não esquecendo, esse arroz cereal aqui, ó. Tá R$ 12,99, viu, gente? O óleo de soja Vila Velha, R$ 3,99. Mistura para bolo, Maratá, R$ 3,49, 450 gramas. O mel lá da Vila Bradesco já chegou de novo, que até domingo não tinha mais, mas chegou ontem uma grande quantidade. Inclusive eu aumentei, eu pedi para aumentar o pedido, que a gente estava comprando 80. Aí aumentou para 100 e não está dando, já aumentou para 140 o pedido do fornecedor. Então é um mel muito bom, gostoso, quem conhece não deixa de comprar, tá? Aumentar a imunidade para todos os lados da saúde, ele aumenta a imunidade. Tem aqui a pimenta gota Maratá, 99 centavos, temos a água Polar, 500 ml, 65 centavos, Tem que ter o copo, né? O copo americano, 65 centavos também. Aí combinou até no valor. Temos a Coca-Cola, gelado natural, 2 litros, R$ 6,79. O refrigerante Melo, de 2 litros, R$ 2,19. Daqui é o detergente Oeste, 2 litros, R$ 3,69. Temos o desinfetante Oeste, 99 centavos, gente, ó. Tanto que tá barato. 99 centavos detergente Oeste. E o detergente IP, quem que preferiu o IP, tá R$ 1,89. O papel higiênico familiar, R$ 1,89 também. E o sabão em pó Tic Shan IP, R$ 3,29, tá? A caixinha de 500 gramas. Então vá lá no Ipecena e você vai ver as facilidades e a economia que você vai fazer no seu bolso. Até sábado tá essa promoção, tá? E amanhã tem a cesta do filé e sábado verde, viu, Celso? Show de bola. Então tá aí, olha, para você fazer suas compras com muita economia, já sabe, Ipercena, Rio Tapajós 128. É isso aí, valeu. Então tá bom, deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo aqui, cadê? O Franklin Santana, lá em São Paulo. Tudo bem, Franklin? Um abraço, hein, cara? Lá em São Paulo, tá no interior de São Paulo. Tu era lá do litoral, né, Franklin? Franklin Santana, um abraço, tá? É, muita gente lá no litoral lembra do Celso Lima na época da Rádio Juré FM. Caraca, faz tempo isso aí, ó. Não, eu tô olhando aqui, o problema é que tem uma moça lá que tá desesperada para ser modelo de loja, mandou 120 mensagens. Acho que é ela que reclamou aí, não é? Que eu não olhei lá. Eu vou tentar te ajudar, mas é melhor você vir aqui na TV e falar ao vivo comigo aqui na segunda ou terça-feira. Vem cá, faz favor. Tá? A moça que quer ser modelo de loja. Vem aqui na segunda-feira pra gente conversar.
ao vivo. Pede pra seu pai, se pode, sua mãe, se pode mostrar você, porque você é menor, né? Deixa eu ver aqui no YouTube o que tem lá. É, YouTube. Eu tô no YouTube agora. Deixa eu... Não, esse aqui eu tô no YouTube? Tô. Raimundo Lopes de Lima. Oi, Celso. Bom dia. Já é boa tarde. Um abraço. É, Sivane Brito. Bom dia, Celso Lima. Boa tarde. É, Deoclides Silva Neto. Esse programa é o melhor das galáxias. Obrigado, hein? Bela puxada de saco, ó. Lorde Chapado. Manda um alô para o meu primo, Júlio. Muito bom. É o Júlio, o Pitondo. Elismar Gonçalves, bom dia. Giovana Tawani, eu venderia. Aí, ó, a Giovana disse que venderia o voto. Lucas Caíque, Fala Cidade, o melhor programa jornalístico do Brasil. Obrigado, hein, gente. É, Patrícia Alexandre. Paula Bezerra, Patrícia Alexandre, a Julie, né, que é? Patrícia Alexandre, a Julie Cristina, que legal, hein? É, quem mais aqui? É, Lidiane Lemos, oi Celso, tudo bem? A Julie é aquela que apareceu a foto no primeiro bloco lá, não foi? Apareceu a foto da Julie no primeiro bloco do programa, tá? É, Lidiane Lemos, oi Celso, tudo bem? A Elis Regina Alves Feitosa, boa tarde, Celso. É, Elisângela Silva Santos, boa tarde, Celso. Manda um abraço para Dona Antônia. Manda um abraço para todo mundo aí. Obrigado, gente. Tá? Bora lá. Lourinho, qual é a próxima? Ah, é. Tem uma situação aí da prisão dos caras que o delegado vai esclarecer agora. Põe no ar. Estamos aqui na Delegacia de Polícia Civil em Xinguara. E vamos falar agora com o doutor Carlos César, onde ele vai falar para a gente sobre os elementos que foram presos ontem, aqui em Xinguara e em Água Azul. Bom dia, doutor. Algumas vítimas compareceram à delegacia de Água Azul para relatar que tenham sido vítimas de roubo, que dois elementos em uma motocicleta aproximava delas e grave ameaça. Subtraiu alguns telefones. A partir disso, nós passamos a tentar elucidar esse fato. A Polícia Militar, num grande trabalho lá sob o comando do Sargento Davi, conseguiu localizar dois desses elementos num trecho entre Água Azul e Xinguara, chamado Chapéu de Palha. E após isso, eles informaram a Polícia Militar de Xinguara que dois desses elementos teriam vindo para Xinguara, os quais foram abordados ainda na entrada da cidade e foram presos, tendo em vista que foi encontrado alguns aparelhos telefônicos subtraídos das vítimas com eles. Então, ao todo, foram quatro pessoas, na verdade, foram três pessoas presas e uma apreendida, por tratar-se de um menor. E após isso, nós conseguimos falar com as vítimas, as quais compareceram na delegacia de Água Azul, reconheceram algum dos suspeitos. Eles também acabaram por confessar a participação no evento criminoso, haja visto que já havia sido encontrado com eles alguns telefones. Então, o fato foi devidamente elucidado, sete telefones foram recuperados. É, os três estão sendo autuados por roubo com emprego de arma. O menor também vai ser apresentado ao Ministério Público pela prática de ato infracional análogo ao roubo. E esperamos que, já foi também representado pela prisão preventiva deles, esperamos que eles continuem presos e não cause mais pânico à sociedade, tanto de Xinguara quanto de Água Azul. Se você reconhecer algum dos bandidos, você pode vir também na delegacia, ver se acaso seu aparelho celular foi roubado. Talvez possa ser que seja o seu. Então vem aqui na delegacia, tá bom? E traga aí uma nota fiscal para comprovar que realmente é seu. William Santos, da Delegacia Civil aqui de Xinguara, para o Fala Cidade. É, o William, você viu, Laninho? William Santos, da Delegacia de Polícia aqui de Xinguara, pro Fala Cidade. A hora que desliga a câmera... Ai, gente, eu me cansei de fazer essa matéria. Ei, Lourinho? Gostou, Lourinho? Hã? Sentiu aí? William, não, ó, presta atenção, gente, o cara é sério, tá?
William Santos, da Delegacia de Polícia de Xinguara, para o Fala Cidade. Não, é a pose dele. Ele acaba de gravar, né? E faz aquela pose. Mas você viu que voz? Cê, quem tá assistindo pensa, nossa, eita cabra macho! Macho até embaixo, doutor macho? Hã? Aí ele tá lá. William Santos, da Delegacia de Polícia de Xinguara, para o Fala Cidade. Aí desligou a câmera. Ai, James, ele não aguentava mais. Eu tô morta. Eu me cansei desse jeito. Não dá. Tá? Jesus, amado. Vai ficar no meu lugar aqui. Nós estamos bem de substituto. Tamo aí. E não mandaram mensagem agora há pouco. Celso, é o William Lindão que vai fazer o programa amanhã. Eu acho que era bom você passar na Óticas, Liliane. Eliane, né? A moça disse que o cara é lindão, Lourinho. Ah, deve ser parente, né? Coruja gava o toco. A mãe elogia o filho. É louco, velho. Como é que pode? Lourinho, qual é a matéria que tem aí? Não, o vídeo que eu te passei, você já baixou? Põe ele aí. Gente, olha aqui, ó. Eu vou mostrar um vídeo agora, tá? Eu até queria que você prestasse muita atenção nesse vídeo. Aconteceu no Rio de Janeiro, tá? É um vídeo curtinho, tem um minuto e pouco. Tá bom? O cidadão chega num posto de gasolina para abastecer a sua moto. Olha o que aconteceu, tá? Como eu queria que as pessoas ficassem atentas e fizessem valer o seu direito como consumidor, tá? Tá no ponto, Lourinho? Tá? Viu, gente? O cara, vocês não têm noção. Eu já cheguei a fazer, eu cheguei num posto de gasolina. Cheguei num posto de gasolina na cidade onde eu trabalhei, uma das cidades onde eu trabalhei na rádio. Eu parei, eu tinha um Gol 16 válvulas. Sabe aqueles golzinhos 16 válvulas, que é uma porcaria, aqueles antigos lá, o branco? Gol bola 16 válvulas. É uma porcaria aquilo lá, mas eu tive um, né? Cheguei para abastecer. Eu tinha que ir numa chácara que eu tinha para pagar o caseiro, levar o dinheiro do caseiro. Então, era cerca de 40 quilômetros de distância e eu precisava abastecer o carro. Eu parei num posto de gasolina que normalmente eu não abastecia lá, mas estava no meu caminho e eu estava um pouco com pressa. Cheguei e falei, por favor, põe aí, tipo, R$50. Põe R$50 de gasolina aí. Não me lembro o valor, vamos supor isso. O cara colocou os R$50. Quando eu fui, o carro foi bem. Depois que eu estou voltando da chácara, o carro começou a ratear. Tive que parar no meio do caminho, tive que mexer, e não sei o quê, e foi dando tranco, e parava, e pegava, e parava, e pegava combustível. Fui lá no posto de gasolina onde eu tinha abastecido. Cheguei lá e falei, gente, o combustível de vocês aqui, ó, não presta não, cara. Eu abasteci aqui, aí o carro foi falhando, eu consegui chegar aqui a pulso, né? Como é que faz? Ah, não, eu antes, pior de tudo, no caminho eu parei numa oficina, paguei na época R$90 para limpar os bicos. Teve que limpar os bicos, entupiu os bicos do carro. Isso há muitos anos atrás. Já gastei R$90. Cheguei lá, da oficina, eu pedi a notinha do serviço, R$90, limpeza de bico naquela época. Limpou os bicos, né? O cara falou assim, olha, a nossa equipe do posto aqui entrou agora, o senhor deve ter abastecido na equipe que estava na parte da manhã. Eu falei, não sei, eu sei que eu abasteci aqui. O senhor tem nota fiscal do abastecimento? Eu falei, não tenho não. Mas eu abasteci aqui. Se você chamar o pessoal da equipe de manhã e eu apontar, abasteci com aquele ali, e ele não assumir que ele abasteceu o meu carro, eu meto a mão no pé do vidro dele aqui, a nota fiscal que eu vou ter. Né? Aí o cara falou assim, não sei o que. Eu falei, não, o que o senhor quer? Eu falei, eu quero meu dinheiro de volta. Aí ele falou, não, mas o combustível está no tanque. Eu falei, não, você chupa com canudinho, eu quero meu dinheiro de volta. Aí ele ligou pro... Não sabia quem eu era, porque o rádio tem muito disso. O rádio é melhor, sabia fazer essas coisas. Porque nego não conhece, não sabe com quem ele tá falando. Tá falando com o radialista, mas não sabe quem é o radialista, não é? Aí eu falei, liga pro teu gerente, eu quero falar com ele. Ligou pro gerente. Ó, tem um cara aqui, tá meio bravo aqui, negócio no combustível. Eu falei, não, passa o telefone pra mim, deixa eu falar com ele. Passou o telefone. Eu, com quem eu tô falando? Falou o nome dele. Eu falei, cara, eu sou o Celso Lima da rádio. Mudou a conversa. Falei o nome, mudou. Tá? Eu quero meu dinheiro de volta e quero os R$90 que eu gastei lá e a nota tá aqui para limpar os bicos. Teu combustível é adulterado. Ele não queria me devolver o dinheiro.
né? Ele não queria, eu falei, não, tudo bem. Eu vou, amanhã eu vou contar no meu programa que eu abasteci aqui e vou contar o problema que deu. E outra coisa, vou chamar a polícia aqui agora e nós vamos fazer um boletim de ocorrência e vamos chamar o pessoal para fazer um teste do seu combustível aqui, o pessoal do Imetro, né? São Paulo, qualquer cidade tem um posto do Imetro. Um Procon, na hora faz isso aí. Moral da história. Eu acho que ele falou um palavrão pro frentista. Eu vou passar o telefone pro frentista. E eu passei, ele deve ter falado um palavrão, que o cara não ficou 5 segundos com o telefone aqui. Abriu a gaveta, tirou o dinheiro e me deu. Ou seja, quem tinha razão? Eu. Porque se ele tivesse certo, ele não tinha devolvido o dinheiro para mim. Tá? Agora você que não briga pelo teu direito, preste atenção nesse videozinho aqui. Põe no ar. Com áudio e tudo. Deixa rolar. Chegar em três, tu tira a mão, velho. Chegar em três reais, tu tira a mão e levanta o bico. Tira a mão, levanta o bico. Pressiona. Solta, levanta o bico. Bota a mão não. Ó, pra lá agora. Bota a mão não. Olha lá, bota a mão não. Aí, pode chamar o gerente. Pode chamar o gerente, tá? A gente vai ligar pro 90 agora. Aí, ó. Ó, bota a mão não, levanta o bico. Tá saindo nada de combustível aqui, ó. Nada de combustível. E olha lá. E a bomba correndo, ó. Ó. Saindo nada de combustível. E a bomba correndo. Ó, nada de combustível e a bomba correndo, ó. Ó. Nada de combustível saindo aqui, ó. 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 E a bomba continua correndo, ó. Posto Shell. Posto Shell é aqui no Cabo Santo Agostinho. Vocês entenderam aí? O cara, ele já estava desconfiado do posto. Ele foi lá para fazer o flagrante. Pode vir comigo aqui, Lourinho. Lá, nesse posto de gasolina, a fraude era essa. Aciona, joga lá R$3 de combustível no tanque da moto, para, mas deixa a máquina lá dentro. O cara pensa que está caindo combustível, porque lá está correndo lá. A máquina está correndo. Vocês viram que foi até R$6, não é? Aí... Se é um cliente desavisado, o cara tranca, fecha o tanque, o cara monta, vai embora e colocou metade do combustível que ele comprou. Então esse é um golpe muito usual em postos de gasolina que agem de forma desonesta. Agora o que talvez você que está aí assistindo o programa, talvez você não saiba. Se você, qualquer cliente, guarda bem isso, qualquer cliente, que desconfiar de qualquer posto de gasolina, em qualquer ponto do território nacional. Sabe o que é direito seu e obrigação do posto? Se você entrar em contato com o PROCON, com a polícia, onde tem o Imetro, chamar o Imetro. O posto é obrigado a realizar o teste do combustível para o cliente. Você pode chegar lá para abastecer teu carro e falar, olha, eu quero abastecer aqui, quero colocar R$100, mas eu quero que faça o teste antes. Ele é obrigado a fazer. É obrigado. Só que ninguém briga pelo direito. Já viu alguém fazer isso, Lourinho? Não faz, tá? Mas é obrigado para saber que tipo de combustível está colocando no teu carro. E outra coisa, se você tiver desconfiança, você pega um galão de plástico de 5 litros e confere ele na tua casa se realmente ele tem 5 litros. Tá? Pega um litro de 51 daquele que você enche a cara final de semana lá e enche de água 5 vezes e coloca dentro do galão. Se ele encher o galão é de 5 litros. Aí você leva lá no posto de gasolina, tá? E fala assim, ó, eu quero. Você pede um X que você sabe, você vai lá ver o preço da gasolina, você sabe que vai dar 5 litros. O valor tem que dar os 5 litros. Você vê o valor do litro, multiplica no teu celular, fala pro cara, põe 5 litros aqui. Você vai ver, dificilmente é colocado os 5 litros lá dentro, sabia, Lourinho? O valor cobrado é o valor pelos 5 litros, mas vai lá 4 litros e meio, 4 litros ponto alguma coisa, dificilmente chega nos 5 litros. Se você é desconfiado de qualquer posto, pede para fazer esse teste.
Mas você tem que ter peito pra brigar pelo seu direito, tá? Senão os caras vão falar bobagem pra você e vai ficar por isso mesmo. Mas é direito do consumidor, tá bom? É direito do consumidor, tá? E você tem que fazer valer os seus direitos. Lourinho, o que, que tem de matéria aí? Qual que você falou? Ou vamos ver foto agora, vamos ver foto? Ou quer chamar mais uma matéria? Você que manda. Então vamos. Parauapebas da flexibilização lá, estão abrindo as pernas lá. Tá facilitando. Facilitando não é pro povo não, é pra Covid-19, lá em Parauapebas. Põe a matéria aí. O decreto foi publicado nesta terça-feira e altera determinações anteriores relacionadas às medidas de prevenção e enfrentamento à pandemia de Covid-19. Na última atualização, a cidade registrava mais de 12.200 casos de coronavírus. Foram flexibilizadas a utilização de espaços públicos municipais, como academias e bibliotecas, que poderão voltar a funcionar observando-se a ocupação máxima de 50% da capacidade do local e o uso ininterrupto de máscara. Também foi liberado o uso de quadras poliesportivas similares, inclusive para prática de esportes coletivos com permanência de até uma hora. As medidas foram divulgadas contrariando um posicionamento publicado um dia antes nas redes sociais pelo prefeito Darcy, que alertava a população sobre as aglomerações e prometia medidas mais rígidas caso as recomendações não fossem seguidas. Amigos e amigas de Parauapebas, quero aqui, nesse vídeo, alertá-los de que ainda estamos vivendo um momento crítico da pandemia. Temos ainda muitos casos. E os últimos acontecimentos, a flexibilização para a abertura do comércio, bares e restaurantes, nós fizemos isso dentro e exigindo para que seja atendido algum protocolo, os cuidados que têm que ser atendidos, todos estão sabendo. Porém, eu tenho visto, principalmente nesse último fim de semana, as pessoas se aglomerarem muito, bares extremamente lotados. E essa não é a nossa combinação. Nós precisamos ter consciência de que isso pode prejudicar muito a nossa cidade e o sistema de saúde. Então, ou a gente atende o protocolo, ou a gente vai ter problemas e vão ter que decretar novamente o fechamento dos bares e restaurantes. Então, quero aqui alertar os amigos, companheiros, amigos da cidade, que têm os seus bares, que observem o protocolo. Estou muito preocupado e não podemos facilitar. Todos os lugares que facilitaram tiveram problemas posteriormente. Foi liberada ainda a realização de eventos, reuniões, manifestações, passeatas e carreatas de caráter público ou privado e de qualquer natureza, desde que adotadas as medidas de proteção. Da mesma forma, permite-se a realização de cultos, missas e eventos religiosos presenciais com público de até 50% da capacidade total do local. Com o novo decreto, o shopping center e galerias de lojas poderão funcionar com um limite de 75% da capacidade. Os cinemas e teatros poderão funcionar com um limite de 50%. Nas mesmas regras que bares, casas noturnas, cervejarias, botecos, casas de shows e boates, até o horário limite de 2 horas da manhã. Nesta terça-feira, donos de bares e restaurantes estiveram em reunião com a prefeitura, se comprometendo a obedecer às recomendações. Além das campanhas mais ostensivas, serão adotadas medidas de orientação num primeiro momento e depois punição aos estabelecimentos que insistirem com as aglomerações. O município continua proibindo que as unidades de ensino em geral da rede privada e do município desenvolvam as aulas ou atividades presenciais, salvo os cursos técnicos profissionalizantes livres e de idiomas em salas de aula. Olha, essa flexibilização deu problema no Brasil inteiro, no mundo inteiro. Onde o pessoal fez isso, principalmente em cidades que estavam aí, tipo, no pico da pandemia, Parauapebas, não baixou ainda o número lá, né, Lourinho? Então, é muita coisa. Aí, vem a prefeitura entende que o pessoal tem que trabalhar, cada um tem que tocar a tua vida, não é? Só que as pessoas não querem. Você viu lá no Rio de Janeiro o que aconteceu? Liberaram bares e casas noturnas lá, o pessoal tava brincando, você viu? Aí fechou tudo de novo. Porque o pessoal não leva a sério isso. Parece que não acredita que aquilo ali pode matar, não é? É complicado.
Eu gostaria que as pessoas tivessem a consciência para poder ter essa flexibilização, de repente abrir alguns comércios, dar uma facilitada na vida das pessoas que precisam trabalhar, não é? Mas falta consciência do próprio povo para poder entender que essa pandemia já matou muita gente e no Brasil, infelizmente, vai matar muito mais ainda. Eu até acho que no Brasil chegou na metade agora. Eu acho, tá? Eu quero mandar um abraço lá pro Tim, meu amigo Tim. Ô Tim, eu procurei a Rua 13 no Jardim América, primeira etapa, hoje pela manhã, nós não achamos. Viu, ô Tim? Nós não achamos. Eu fui lá, fiz a matéria no Selecta, fiz uma matéria, vai ao ar na segunda-feira, viu, Lourinho? A matéria que eu fiz hoje vai segunda-feira no ar, tá? E aí, eu tentei chegar lá na Rua 13 do Jardim América, primeira etapa, parei em supermercado, não soube explicar, parei em material de construção, não soube explicar, eu preciso de um ponto de referência. Aí na segunda-feira pela manhã, eu vou lá e a gente faz a matéria sobre a situação lá, tá? E outra coisa, a partir da semana que vem, nós vamos sair à noite, eu, o Júlio, ou eu e o James, ou eu e o Lourinho, né? Nós vamos andar pelas ruas à noite, a gente vai filmar pontos de escuridão, onde não tem lâmpada nas luminárias, né, Lu? Vai andar muito, né? Então, se vocês quiserem, no 0909, põe aí, Lourinho. Se vocês quiserem passar endereços, né, onde tem pontos de escuridão na cidade, que você acha que teria que colocar iluminação pública, manda o endereço nesse telefone que está na tela, manda nesse aí, tá? O Lourinho vai salvar todos ali, dá até para imprimir e pôr no papel, não dá, Lourinho? E aí a gente vai sair a partir da semana que vem, a partir de segunda-feira, a gente vai, começo da noite, nós vamos circular pela cidade, naqueles endereços que vocês passarem, para a gente começar a cobrar o pessoal da iluminação pública, aí eu pessoalmente vou lá cobrar. Aí o buraco é mais embaixo. Aí nós vamos ver se eles vão resolver ou não vão resolver, tá bom, gente? Então eu preciso da ajuda de vocês para ajudar vocês, tá bom? É isso aí. Então manda os endereços. Onde está faltando iluminação pública, manda nesse telefone aqui. Manda endereço completo, manda ponto de referência, que é para a gente não perder tempo. Chegar rápido, resolver lá, fazer a filmagem, para no dia seguinte eu pessoalmente, vocês vão acompanhar, a gente vai mostrar tudo aqui na TV, eu pessoalmente vou lá no escritório de iluminação pública e vou cobrar para que se resolva os problemas. Beleza? Então tá bom. E outra coisa, o pessoal lá do Projeto Casulo, os caminhões continuam depois de ontem, porque ontem novamente eu cobrei do secretário do Meio Ambiente, porque continuaram ontem tirando terra lá, que eu fiquei sabendo, tá? Continuam entrando lá os caminhões para tirar terra lá, gente? Continua? Se continua, vocês passam a informação para mim que eu vou cobrar de novo, tá? Essa é a última vez que eu vou cobrar sem descer a lenha. Aí a partir de segunda-feira a cobrança é com lapada, beleza? Então tá. O povo tem que aprender a resolver problema, não é? Não é se eleger, ganhar dinheiro e não fazer pelo povo o que tem que fazer. Vamos ver foto, Lourinho? Vamos lá. Ô, rapaz, bom dia, gosto muito do seu programa, é a Vanessa. Vanessa, eu gostei de você também. Falar pra você, ó. Ô, Vanessa, mas tu é bonita, hein? Beijo pra você. Manda outra. Ô, povo bonito, olha aí, Lourinho. A Ana Cristina e o Wellington, mande um abraço para minha irmã, meu pai Edivaldo, minha mãe Leonice, meu irmão Anderson. Assistindo você todo dia, o programa é muito bom, obrigado, hein? Show de bola, quem mais? Aí a minha amiga Celso, sou a Dilma. Dilma, mas você mudou muito depois que saiu da presidência? Ah, é Dilma. Ah, tá, e aí eu pensei que era Dilma, Lourinho. Falei, mulher, tu fez cirurgia plástica, tá muito mais bonita essa aqui, né? É a Edilma, lá do Jardim América. Tudo bem, Edilma? Muito bom, hein? Manda outra. Também ofender a boa, chamar de Dilma. Eu falei, pelo amor de Deus, né? Desculpa aí, tá? Montar no Lourinho ali, olha. Ah, é o Lourinho, montar no Lourinho, mas que coisa. Mas desce do Lourinho. Oi, fica judiando o Lourinho aí. Oxi. Boa tarde. Lourinho, essa foi boa. Não, tá parecendo mais você, cara. Não, Lourinho, tá branquinho não, por Lourinho, cima. Essa foi boa, Lourinho. Ei, comparar... Conta. Bem, Lourinho. Ei, comparar a pelagem, eu acho que é você. Ai, caraca, o Lourinho fica bravo. Ô, gente, põe o nome desse bichinho aí, de Lourinho, tá? Manda, põe o nome de Lourinho nele, tá? Mas é a cara do Lourinho, velho. Boa tarde, Celso. Um grande abraço para os meus filhos, João Fernando, Wallace e Aldenira Vitória, lá do Tanaka 2. É o João que falou, né? Então tá bom. Aí, quem mais? Ô, oh, coisa linda, a Lara Sofia do Tanaka 2, coisa mais linda do titio, beijo, quem mais?
É, manda um abraço pra nós aí, Marcos, Arthur, Raíssa, a missionária Maria de Jesus, Celso Lima, hoje dia 8, foi ontem, né? O senhor veio na porta da minha casa e nem chamou e nem falou nada, você olhou pra trás e sumiu. Você também quer, você tá nos devendo uma visita. Estamos aqui no... Eu fui na sua porta? Mas eu tive no Frei Henrique, eu tive em algumas casas lá, né? Quando eu passar, gente, vocês chamam eu. Ah, atrás desse matagal que tá em frente ao SBT. Ah, tá, mas quando eu passar na rua dos seis, aí chama eu, tem frescura não, pode chamar que eu vou, tá? Quem mais, Lourinho? Rapaz, ó. Oi, bom dia, Celso, eu sou Edileu. Oi, Edileuza, tudo bom, Edileuza? Bom, né, lá do Frei Henrique, é nóis, hein? Aí, ó, tem mulher bonita lá no Frei Henrique, Lourinho. Muito bom, manda outra. Aí, caboclo, manda um beijo pra mim, me chamo Fernanda, manda beijo pros meus maninhos André e Matheus, amamos você, obrigado, Fernandinha, beijo pra você também. Quem mais? Aô, povo bonito, eu e minhas filhas, obrigado, eu e minhas filhas, mas quem é quem aí, gente, pelo amor de Deus? Quem é a mãe aí, quem é a filha, Lourinho, você consegue identificar? É tudo bonito aí, rapaz? Eu acho que a mãe é essa de vermelho, será? Não, acho que a mãe é de verde, né, Lourinho? Você acha? O que você acha? Acho que essa de amarelo é a mais novinha das três, o que você acha? Eu tô achando, né? Beijos, meninas. Valeu. Quem mais? Aô, Potência. Manda um abraço pra Camille do Varandas Beer, Água Azul. Ô, Camille, eu quero conhecer vocês aí, Camille. Tá? É, semana que vem chama eu que eu vou ir tomar cerveja com vocês. Tá bom? É lá do Varandas Beer, lá em Água Azul. Eu quero ir aí tomar cerveja com vocês, tá bom? Beijão pra você. Quem mais? A morena bonita aí, quem é? É a Ana Maria, a Guiomar, lá do bairro Itamaraty. Valeu, gente. Obrigado, hein? Quem mais? O bonitão aí. Oi, Celso, manda alô pra mim. Meu nome é Rayane, manda alô pro meu irmão Raiz. Estamos assistindo todos os dias seu programa. Quem mais? Oi, Celso, me chamo Tamires, sou do Marajoara 2. Mande um abraço pra minha mãe, Maria do Socorro, e pra minha avó, Maria José. Elas não perdem nenhum dia o seu programa. Obrigada, hein? Ô, moça bonita. Manda outra. Acabou. Gente, em homenagem ao Lourinho, mostra aquela primeira foto de novo lá, Lourinho. A do boi lá. O boizinho novinho lá. Pra nós lembrar aí o tempo de infância do meu amigo Lourinho. Tá bravo lá. Ele tá bravo, ele já ficou bravo comigo. Então é o seguinte, ó, um minutinho de intervalo e eu volto, vai. Quem gosta de economia, compra no Macri Atacadão, onde tem tudo em um só lugar, com promoção e preço bom. Vem pra cá, venha comprovar, Macri Atacadão é do jeitinho do seu lar. Faça como Teodoro e Sampaio, venha pro Atacadão Macri. Inteligente é comprar barato. Dicas do Ministério da Saúde para se proteger do novo coronavírus. Medidas simples de higiene podem te ajudar. Evite contato com pessoas que estejam com sintomas de gripe ou que já estejam doentes. Lave as mãos com frequência, principalmente depois do contato com pessoas doentes. Use lenço descartável para higiene nasal. Cubra o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evite tocar nos olhos, nariz e boca. Lave as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhe objetos pessoais como talheres, pratos, copos e garrafas. Mantenha os ambientes bem ventilados. Se você é profissional de saúde, sempre atenda casos suspeitos utilizando equipamentos de proteção individual. Com estes cuidados básicos, você pode ajudar a reduzir o risco de contrair ou transmitir doenças respiratórias, como o novo coronavírus. Em Xinguara, abasteça no Auto Posto Conquista. Aqui você vai encontrar tudo o que o seu veículo precisa. Combustível de qualidade, borracharia, autoelétrica, troca de óleo e um amplo estacionamento. Churrascaria, conveniência e o melhor atendimento da cidade. Auto Posto Conquista, 24 horas esperando por você. Auto Posto Conquista. Auto Posto Conquista. BR-155, saída para Marabá. Saia de férias tranquilo. Com a Inviolável, tudo é mais verão, mais alegria, mais diversão. Descanse numa boa. A Inviolável cuida de tudo. Na praia, no campo, na serra, onde você estiver. Você merece.
Contrate os serviços da Inviolável e curta suas férias com a proteção da maior franquia de monitoramento eletrônico do Brasil. Com a Inviolável, suas férias são muito mais verão. Tudo bem, gente? Obrigado a você que está aí sintonizando o SBT Xinguara, Canal 9. Muito obrigado também ao pessoal que está me acompanhando lá pelo Facebook ou pelo YouTube. Meu amigo Jacaré, o Alípio, lá de São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo, está me assistindo. Alô, Jacaré, um abraço. Estou com saudade de você, cara. Tá bom? A gente vai se encontrar em janeiro, se Deus quiser, lá na praia de Itanhaém, viu, Alípio? Estaremos lá, se Deus quiser, tá? A Sônia, esposa do Alípio, também um grande abraço. O pessoal tá me assistindo pelo YouTube, pelo Facebook, né? Obrigado, tá bom? Muito obrigado. Ô Lourinho, gente, deixa eu falar, vocês estão mandando endereço de rua que tá com escuridão no meu celular. É porque vocês são atrapalhados da cabeça, que eu acabei de falar que é pra mandar nesse número que tá na tela aí, ó. Não é no meu telefone. Manda nesse número aí, tá? Por favor. O Lourinho vai imprimir as reclamações, colocar num papel, para a gente poder, a partir de segunda-feira, corrermos as ruas da cidade à noite, para a gente poder mostrar realmente os pontos que estão na escuridão. Aí talvez dessa forma a prefeitura tome providências aí com relação à iluminação pública. Beleza? Mas manda nesse número que tá na tela, não é no meu celular, por favor. Tá? Então tá bom. O que tem agora aí no ponto aí, Lourinho? Ah, aquela que eu fui ontem lá? Eu perdi a costela com mandioca. Olha que eu cheguei lá, o povo. Ô, Celso Lima, meu amor! Tô fazendo uma costela com mandioca. Eu ia almoçar lá com as mulheres lá. Acabou que não almocei, rapaz. Mas olha a situação, gente. Eu, na verdade, eu não consigo acreditar que o político vai lá, vê aquela situação do povo, ele pede o voto, aí ele é eleito, ele passa 4 anos no poder. 4 anos depois tem eleição de novo e o cara tem a cara de pau de voltar lá, onde ele fez promessa e não cumpriu, para pedir voto novamente. Tem uns que são tão cara de pau que não muda nem a promessa, Lourinho. Aí eu fico pensando, mas como é que pode, né? Olha a situação desse povo. Põe no ar. A nossa equipe chegou aqui no setor Frei Henri para mostrarmos a situação dos moradores aqui com relação ao poço, onde eles consomem água. Só que fica aí, James. Eu quero dizer para vocês que eu entrei aqui, ó, nessa casa aqui. Eu fui bem recebido aqui. Aí, vocês daí vai conseguir captar aqui, né, ô Jay? Então, aí, só para falar para vocês que eu vou almoçar agora, que tem uma costela com mandioca na panela de pressão aqui. Daqui uns 45 minutos, depois que eu almoçar e descansar, eu volto para finalizar a matéria. Espera aí que eu vou perguntar aqui. Tá, que hora vai ficar pronto isso aí? Eu acho que mais ou menos 20 minutos. Tô convidado? Uai, se você quiser, com certeza. Se tiver carne, não precisa nem mistura. Meu amor, velho, é o principal, a carne. Fechou. Então eu volto aqui daqui a pouco, vou dispensar a equipe para eu ficar sozinho aqui. Hoje não vai ter programa com o Celso Lima, que eu vou ficar aqui, tá? Então é o seguinte, ó. Depois do convite que eu me fiz para comer a costela, deixa eu mostrar para vocês a situação do povo. Primeiro que para chegar aqui, você já tem que ser bom de equilíbrio. Depois você tem que estar seguinte, ó. Você tem que estar ciente. Quando você consome essa água aqui, você está se colocando em risco e colocando também em risco a saúde da sua família. Gente, vocês vão acreditar que isso aqui é a água que o povo usa aqui? Você não acredita, né? Cheio de larvas, olha, sujeira, mato. Essa é a situação dos moradores aqui desse setor, Frei Henri. Nós estamos falando da cidade de Xinguara, que é a cidade conhecida como capital do boi gordo, uma cidade rica, de um estado rico, que é o Pará, mas que, infelizmente, o descaso do poder público permite ainda esse tipo de situação aqui, ó. Um setor onde as pessoas, para terem água para o consumo da residência, de suas famílias, tem que ser dessa forma aqui. Você é morador aqui? Sou moradora já há 5 anos, né? Aí ainda continua do mesmo jeito aqui, né? Mas os políticos não vêm aqui pedir voto em época de campanha? Vem. E aí vocês votam no cara? Uhum. E aí o cara promete e não cumpre? É verdade. Esse ano tem eleição de novo. Vocês vão continuar votando nos mesmos? A gente não sabe, né? A gente tem que... Tem que mudar. Promessa para resolver o problema tiveram muitas, mas nunca cumpriram. É, nunca. Até agora, né?
Muito bem. Deixa eu falar aqui com mais uma moradora. Primeiro, obrigado pela forma que você me recebeu aqui no bairro, tá? Como é que é para você, para a família, estar usando essa água aqui? Rapaz, é o seguinte, a situação nossa é como está sendo vista aí, né? Nós aqui, nós dependemos de Deus, primeiramente, segundo os órgãos complementares, né? Que é a prefeitura, a secretaria de obra, nós não temos rua. A água é como vocês estão vendo aí, do jeito que nós estamos vivendo aí. Mas eu tenho muita fé em Deus que a situação vai mudar, em nome de Jesus, que Deus não dorme, Deus está, mas não faz. Eu tenho essa criancinha aqui, ó, eu tô até com medo dessa criança estar com barriga d'água, bebendo essa água velha de prego aí, que nem vocês estão vendo, tá cheio de prego, cabeça de prego dentro dessa água aí. Então nós pedimos aos órgãos complementares que vem aqui ajudar nós, não é só na eleição não, porque nós somos cidadãos, todo mundo aqui, nós somos uma família que é muitos moradores, muita família aqui, nós estamos isolados por causa dessa pandemia, nós não temos rua, nós não temos água, nós pagamos energia, o carro do lixo aqui, para nós botar, nós ter lixo aqui, nós temos que botar fogo no quintal, porque não sobe carro aqui, rua aqui, nós não temos nem água para nós beber, que preste para fazer um almoço. Quantas famílias, mais ou menos, consomem água desse buraco aqui? Mais ou menos umas 150 famílias. Todo mundo pega água aí? Todo mundo aqui. E não é só eu, é muitos moradores aqui, lá para trás tem muito. Agora eu vi que ruas aqui, exatamente como você falou, é uma ribanceira. Na verdade, nós tivemos que deixar o carro a cerca de 200 metros, 250 metros acima, e para chegar aqui foi numa trabalheira. Eu tô suado aqui, tá? E tô muito preocupado como que eu vou subir essa ribanceira toda aí. Uma mulher grávida aqui na hora de ganhar neném, como é que sobe esse morro? Só Jesus na calça, que nem a minha filha tá grávida, tá com 5 meses de grávida aqui, não sobe um SAMU, não sobe nada aqui, porque não tem rua. Não tem rua aqui, então eu peço que os povos se comovam com essa reportagem nossa aqui e venham ter piedade de nós, socorrer nós aqui, que nós já estamos na segunda matéria com essa, fazendo de novo, será que vai ser todo dia essa matéria? A criança está com sede, mas não pode beber essa água. Bom, infelizmente, essa é a realidade. Mostra aí, James, olha a cor da água, olha a qualidade da água. Isso aqui é como se fosse uma poça de água parada aí que o pessoal está consumindo. É o que tem, não é? Então fica aqui o apelo para... Ô, prefeito! Prefeito! Alô, vereadores! Ano eleitoral, gente! Vocês estiveram aqui, todas as eleições passadas, vocês estiveram aqui nesse setor, pediram votos. Será que, mais uma vez, o povo vai ser ludibriado? Porque o político vem aqui em época de campanha, pede o voto, as famílias votam neles, eles se elegem, mas a situação continua a mesma. E a pergunta que fica, será que nesse ano vai ser diferente? Mostra aí, enquanto nós encerramos a matéria, olha aí, ó, a moradora pegando água. É desse jeito aqui, ó, para vocês terem noção da realidade aqui do setor Frei Henrique. Olha, gente, que situação, tá? Que situação. Eu queria fazer uma proposta aí para a Secretaria de Obras, pessoal da Prefeitura, os vereadores. Ainda dá tempo, gente, de resolver isso aí antes das eleições, dá tempo. Vai lá, resolve. Fura um poço lá. Caramba, gente, eu mandei furar um poço na chácara. Um poço aí de sei lá, de 60 metros de profundidade, né? Você vai gastar o quê? Você vai gastar em torno de 20 mil reais. Será que a prefeitura não teria condições de furar um poço artesiano para esse povo? Será que os vereadores não conseguiriam fazer isso? Pois eu acho que se eu fizer rifa de bolinha aqui no programa, nós conseguimos arrecadar um dinheiro para fazer um poço aí. Eu não sei como... Vem falar para mim que dificuldade é essa? É resolver problema do povo, gente. É resolver problema de mulheres, de homens, de crianças, de idosos. Eu conversei com um monte de gente aí. Isso aí traz problema de saúde. Agora vem falar para mim que não dá para resolver. Não dá para resolver. Ô, para aí. Mostra aí, Lourinho, põe eu subindo o morro lá. Aquilo que eu entro no meio do capim ali, aquilo ali é uma rua. Sabia, Lourinho? Olha lá pra cima, olha a rua como é que tá, gente. Vocês estão olhando ali? Aquilo ali é uma rua. Olha lá, olha o matagal. Mas nem bicicleta anda ali, nem jumento anda ali. Tá? Se você montar no jumento, o jumento vai olhar pra tua cara. Vai a pé, bobão, vou entrar aí não. Tá louco? Olha aí, isso é uma rua. Isso aí é um abandono.
Isso aí é a prova do descaso que as famílias do Frei Henri vêm sofrendo há anos. Muitos anos. Não vou falar que é culpa da atual administração só, não. Tá? Poderia ter sido resolvido parte dos problemas na atual administração? Poderia. Mas aí é problema que vem de outras administrações passadas. É ou não é, Lourinho? Tá? Se você voltar aí 20 anos passados, você vai ver. Daí pra cá é só promessa. Não se resolve problema. Tá difícil. Olha isso aí, ó. Isso é água que a pessoa pega lá e vai acumulando aí pra poder usar na casa. A casa é lá em cima, Lourinho. Tem condição de ferver uma água dessa pra falar que vai beber? Aí o pessoal ferve pra poder beber. Mas olha a qualidade da água, gente. Dá dó desse povo. Né? E se for um político lá e resolver o problema, nunca mais perde a eleição aí. Fala pra mim, Lourinho. Alô, candidatos a vereador. Vocês que aí que vão disputar a eleição e que podem ganhar. O vereador eleito que for aí e resolver esses problemas desse povo, nunca mais perde um voto aí dentro. É garantir o futuro de vocês como políticos e ajudar o povo a ter um futuro melhor, com mais qualidade de vida, com água para beber, com ruas abertas, com o mínimo de decência. Será que não é possível fazer isso? Eu tenho dó do povo aí, tá? Obrigado, mas me trataram com carinho lá. Ô Lourinho, você precisa ver que o pessoal me tratou bem. Celso Lima e tá bem, me abraça, conversa comigo, me oferece café. Tá vendo? Oi? Aí, ó, eu bebi água e olha lá, eu tomando água lá. Ali, sabe por quê? Que eu nem com sede eu tava. Não, eu não tava com sede, eu parei porque eu não aguentava mais subir o morro. Aí eu inventei que tava com sede, entendeu, Lourinho? Olha lá, olha o jeito deu lá, ó. Molhadinho de suor, tá vendo a camisa molhada ali? Isso aí, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu tava tão quebrado ali que se aparecesse a Luana Piovani na minha frente, falasse, Celso, me dá um beijo, eu não beijava. Olha lá pra cima lá, eu tô, exatamente aí, ó. Rapaz, mas foi um desespero pra chegar no alto do morro lá. Quase que se eu não gostasse tanto do povo do Frei Henri, eu ia falar, caraca, por que que eu me meti nisso? Jesus amado, é uma ribanceira. Se o cara escapar lá de cima, Lourinho, levar um tropeção lá e cair, um bêbado descer ali, eu vou passar 15 dias procurando ele morro abaixo. Olha, dá uma olhada nisso aí. E é uma, imagina, agora, gente, dá uma olhada nesse visual, nessa imagem que tá aí. Olha que paisagem linda, Lourinho. Não era pra ter sido feito um bairro bem projetado ali? Olha que lugar lindo, gente. Olha que visual. Mas não era para ter sido feito com planejamento, as ruas abertas. Imagina essas ruas todas asfaltadinhas. Quanto valeria um lote aí, Lourinho, com um visual desse? Né? Olha lá, cara, que coisa linda que é o visual. Precisava ter uma infraestrutura pro povo. É isso que precisava, viu, gente? Tá? Vamos torcer aí para a partir do ano que vem, que vocês sejam um pouco mais respeitados aí, viu, moradores? Vamos torcer para isso, tá bom? Então tá aí. Galera, deixa eu... Celso, me tira uma dúvida. Os preços abusivos de tijolos em Xinguara, os vereadores não deveriam cobrar uma fiscalização do PROCON? Claro que deveriam. Claro que deveriam, tá? Aliás, eu fiquei sabendo que é um cartel, né, do negócio do tijolo, né, o Lourinho? Porque não tem concorrência, viu, gente? Infelizmente. Né? Se tivesse várias empresas que trabalham com tijolos aqui na região, o preço era obrigado a baixar. Quem faz um controle, já que nós temos tanta gente incompetente que poderia fiscalizar por você e não faz o papel deles, quem vai ter que tomar providência disso é o próprio cidadão. Se você está pensando em construir, comprar tijolo para fazer tua casa, para! Deixa para construir daqui 90 dias, porque eu duvido qual é a fábrica de tijolo que não abaixa o preço se o povo parar de comprar. Tá? Então, para de comprar, faz um boicote, não compra, porque eu vou falar uma coisa para vocês, eu acho que é um roubo um milheiro de tijolo a R$750, 900, 980, tá nesse preço, de 750 a 980, isso é roubo, gente, isso não é normal não, tá? Isso não é normal não, aí vai falar, não, é por causa da pandemia, tijolo pega Covid-19, é? Para com isso. Isso é roubo, para com isso. Como que você vai querer que a pessoa seja seu cliente, tá compensando mais comprar o tijolo em Goiânia e trazer pra cá, viu, gente? Só uma dica pra vocês aí, tá? Chega mais barato aqui.
Vê aí, até forma grupos aí de pessoas que estão construindo e vai precisar comprar tijolo, e em vez de comprar picadinho, compra um caminhão fechado e divide para todo mundo aí, vocês vão ver o preço que vai pagar. Traz de fora, não compra aqui não, tá? Não compra aqui não. Eu vou ter que comprar agora lá para fazer meu lago lá em Redenção, vou precisar de 3 mil tijolos, tá? Aí vou fazer a casinha da chácara lá, vou precisar de mais uns, eu acho que no total vou precisar de uns 12 mil tijolos lá. Se alguém for comprar tijolo e quiser contar comigo no grupo, a gente compra um caminhão fechado e paga mais barato e mandamos vir de Goiânia, de outro lugar qualquer. Não vamos comprar aqui, porque aqui não respeita o consumidor. Tá esse abuso porque não respeita o consumidor. O tijolo até dias atrás estava 350. Eu comprei a 350. Hoje está 750, no mínimo. Isso é roubo ou não é? Fala para mim. Se alguém tiver uma explicação justa, por que que tá tão caro, tá aberto o espaço, que eu deixo você falar durante meia hora aqui no programa e não te cobro um centavo. E ainda faço propaganda da tua fábrica de tijolo. Se você provar para mim que tem uma explicação lógica que fez você aumentar o teu tijolo num prazo de 60 dias, de 350 para R$750. Eu faço um desafio para vocês. Venha provar para mim que teve uma motivação justa para isso e eu faço propaganda de graça pro teu tijolo. Se você me provar que foi justo e necessário esse aumento aí. Isso é roubo, gente. Para com isso. Tá louco? Da mesma forma que eu acho que é roubo um bujão de gás R$110, R$120. E também é roubo. Não é roubo, não? A minha mãe paga R$59 um bujão de gás em Águas de Lindóia, São Paulo. R$59. Tava 64. Fizeram foi abaixar, viu, Lourinho? Tava 64, baixou para 59. Aí eu te pergunto. Por que que no interior de São Paulo, na região de Campinas, compra um bujão de gás por R$60, arredondando, e aqui no Pará é 110? O dobro. Eles falam que é isso, tá? Mas o gás não vem de lá. O gás vai daqui pra lá. Muita quantidade de gás. E por outra coisa, então, mais básico ainda. Quanto você paga numa caixinha de leite integral aqui? R$4,75, R$4,80, R$4,85. Não é o preço, Lourinho? Sabe quanto é lá em São Paulo? R$3 se tiver. Eu comprava de caixa fechada para os meus meninos tomar. Aí eu te pergunto, qual é o estado brasileiro que mais produz leite? Pará. Mas então por que é tão caro aqui para o paraense? Qual é o estado que a carne de bovina, qual é o estado que mais produz carne bovina do Brasil? Pará. Por que é tão caro aqui para o paraense comer a carne que é produzida aqui? Você está entendendo? É, aqui é a capital do boi gordo. É o maior produtor de gado de corte, é aqui. Por que que a carne é tão cara aqui? Né? Você vai comprar um quilo de costela, você paga 17 conto um quilo de costela. 15 conto, 17 conto, 20 conto um quilo de costela. Você chega lá em São Paulo, a costela, se tiver custando muito hoje, está R$11. Então não tem lógica. Produz aqui, vai daqui para lá. Só que aqui é mais caro do que lá. Então eu não entendo isso, tá bom, gente? Eu não entendo isso. E eu acho que tinha que fazer um corre aqui pela cidade, eu acho que isso tinha que ser feito logo, é pegar o Procon. Eu até queria, o Procon tem medo de vir aqui no programa, tá? Eu queria que dentro do meu programa um dia, uma comissão aí de uns 3 ou 4 vereadores aqui no programa, o Procon, eu queria esse pessoal aqui, e eu ia fazer assim, gente, vocês têm coragem? Faz um corre na cidade, veja onde é que está com preço abusivo, veja onde é que não está respeitando o consumidor, e faz a fiscalização, denuncie, vamos mostrar o comércio que está abusando, vamos mostrar o comércio que não merece ter o consumidor do lado dele. Mas ninguém tem coragem de mexer com isso. Você sabia, Lourinho? Ninguém tem coragem. Se eu fosse rico, tivesse dinheiro, se alguém tiver 300 mil para me emprestar, eu prometo que eu devolvo depois. Sabe o que eu vou fazer? Montar uma distribuidora de gás. Sabe a quanto eu vou entregar o gás para vocês? R$75. Fico rico. Fica ou não fica, Lourinho? Fico rico. Se eu tivesse R$300 mil para montar uma distribuidora de gás aqui em Xinguara, ou em qualquer cidade aqui, e vender o gás a R$75, fica rico! Sabia, Lourinho? Fica rico, tá? É, agora não, o povo tem que vender a 100, 110, 120, porque o povo é besta e compra. Hã? É tabela entre eles que forma o cartel. Aí é tabelado entre eles, tá? Porque o preço justo não é esse. Dessa forma, provavelmente arrumei mais umas 2 ou 3 ameaças pra mim.
no mínimo, porque quando você defende o povo, você é ameaçado. Isso é a lógica, viu, gente? A lógica é essa. Quando você defende o povo, você é ameaçado. Então, provavelmente, vou receber mais umas duas ou três ameaças aí final de semana, porque eu fiz esse comentário aqui sobre o gás, sobre os preços dos tijolos, mas eu acho o seguinte, é roubo, é minha opinião. Isso é roubo. Hã? É o do leite também. É. Então, eu acho que eu vou ser ameaçado pela vaquinha do leite, pelo cara do tijolo, e acho que eu devo ser ameaçado também pelo pessoal do gás aí. Alguém vai me falar besteira, tá? Só que eu acho o seguinte, ao invés de me ameaçar ou falar qualquer coisa contra o que eu tô falando aqui, se eu estiver falando besteira, vem debater comigo aqui ao vivo. Vem aqui, vem provar pra mim, pra quem compra o gás seu, por que o gás tem que custar tão caro aqui. Vem provar pra mim, pra quem tá nos assistindo o programa, por que o leite que você vende aqui custa R$5 e o que compra lá em São Paulo, que foi daqui, custa R$3. Não dá pra entender, não tem lógica. Tá, não tem lógica. Vem falar aqui, é o pessoal do Tijolos aí. Venha falar comigo aqui no programa. Eu tô desafiando vocês. Vem aqui no programa. Vamos bater um papo aqui. Uma horinha de conversa aqui pra nós bater papo aqui. Pra explicar por que o tijolo em 60 dias foi de 350 pra 980, 750, R$800. Tem gente vendendo a 980. Aí eu pergunto, isso é honesto? Tô perguntando. Isso é honesto? Pode ser que eu esteja errado, pode ser que isso seja honesto. Será que só eu acho que isso é desonesto? Eu estou desafiando. Agora eu quero ver se alguém vem aqui explicar por que é tão caro. Agora você que vai construir, não compre tijolos em 90 dias. Para a tua obra, para. E eu quero ver se esses caras têm condição de manter fábrica de tijolo aí, vendendo nesse preço absurdo. Volta para os 350 rapidinho, é só vocês entenderem o meu recado. Eu volto segunda-feira porque amanhã o William Gilfly Pitondo estará aqui apresentando o programa, beleza? Um ótimo final de semana para vocês, muito obrigado, que Deus abençoe a mim e abençoe a vocês também, que Deus abençoe a vocês e abençoe a mim também, beleza? Na segunda-feira a gente se fala, um grande abraço, tchau!